Iniciando aqui. Tá. Então, só fazendo aqui uma introdução rápida do assunto, a live de hoje a gente vai tratar de um tema específico relacionado a uma técnica de ataque a banco de dados, que é o SQL Injection. O palestrante de hoje é o Ulisse Alves, ele faz parte aí do grupo da Go Hacking também. Ele tem um treinamento voltado de Python, voltado para a parte ofensiva. A gente fez esse treinamento ano passado. A gente vai falar um pouquinho mais dele mais no final da live. O Ulisses, ele é militar, né, da Força Aérea. Ele vai falar um pouquinho sobre ele ali no comecinho também. Mas já está com a gente aí desde o ano passado, né, já faz parte, já conheço o Ulisses há um tempinho. A gente já ministra algumas instruções aí no SIGE, né, na parte de cibernética, né, para as Forças Armadas. Já tem uma experiência, né, nesse setor. E a ideia de hoje é mais a gente, né, fazer um bate-papo, né, e mostrar aí uma técnica interessante, né. Claro que dúvidas, né, quem tiver dúvida, pessoal, pode digitar, a gente vai estar pegando aqui, olhando as dúvidas, né, e na medida do possível a gente vai respondendo. Pode ser que a gente responda ao longo da live ou no finalzinho, né. E sempre, aqui não tem limite de tempo, a gente vai deixando a live acontecer até a gente esgotar aí as perguntas, os questionamentos, né. Deixa eu ver aqui. Acho que é isso, né. Eu acho que já pode, já vou passar a palavra aqui ao Ulisses, né. Ele fica aí à vontade para tocar e dar o show, ok? Ulisses, obrigado pela participação, pelo por aceitar o convite. E, né, vamos lá. Tá contigo. Beleza. Pessoal, boa noite. Boa noite a todo mundo. Quero agradecer aí a presença de vocês aí. É bastante gente aqui, né? 31 pessoas aí até o momento. Bem bacana. Então, aqui é o seguinte. Eu conversando com o Lives, a gente resolveu fazer esse webinar para poder mostrar um pouquinho de algumas técnicas que podem ser feitas utilizando Python, né? Justamente voltado para essa parte ofensiva, e justamente foi oportuno esse tempo, porque eu estava estudando um assunto bem interessante recentemente, né? E eu falei, poxa, eu acho que seria uma oportunidade bacana de apresentar isso aí para o pessoal, né? Fazer uma mini palestra ali para dar um overview sobre o que eu aprendi. Né, e tentar passar isso aí para vocês de uma forma mais didática possível, mais interativa, vamos dizer assim, né? Então, se vocês tiverem qualquer dúvida, conforme for rolando aí, não tiverem conseguindo entender alguma parte, pedir para eu explicar de novo, zero pane, zero problema, vocês podem digitar aí no chat. O Laio ele vai me ajudando aí a conseguir gerenciar, né, essa parte. E eu espero que vocês gostem, beleza? Então, vamos começar aqui com um pouquinho dos slides aqui. Tá todo mundo conseguindo enxergar bem aí os slides aqui na primeira página. Slides aí, tá tudo ok? Beleza? Só Tranquilo. uma coisa, a princípio, os slides, pessoal, a gente vai, assim como a palestra, a gente vai disponibilizar também, tá? Quem Isso. quiser, vai ficar aí disponível para o pessoal. E assim que pronto, né, como eu falei, a live sendo gravada, então essa reunião aqui, esse bate-papo sendo gravado, também vai disponibilizar para o pessoal o link, né, para vocês assistirem, baixarem. É possível que a gente também coloque no YouTube, nosso canal, para facilitar a divulgação e passar o acesso, né? Pode ir lá. Beleza. Então vamos lá. Bom, aí é um pouquinho, né, sobre mim, né, minha trajetória aí com a profissão, com a parte de TI, parte de segurança, né? Eu trabalho com TI já há bastante tempo, né? 4 desses 12 anos eu estou exclusivamente trabalhando com teste de invasão, né, a segurança ofensiva, mas eu já venho mesclando, né, sysadmin com segurança cibernética já há alguns anos a mais, né? Então estou basicamente aí uns 6 a 7 anos aí estudando essa parte de segurança ofensiva, né, para ser mais específico, e 4 anos aí exclusivamente nessa área trabalhando. Então eu tenho também o curso de guerra cibernética, que eu acho que
boa parte dos senhores aí já devem ter ouvido falar, né? Já ministro aulas lá justamente de Python aplicado a teste de invasão, né? Nesse mesmo curso, né? Que eu também fiz, e após isso eu fui convidado a ministrar essa disciplina, que é uma disciplina ofertada aos alunos lá por instrutores externos, né? Existem algumas disciplinas lá que instrutores externos são convidados, né, para ministrar. E é uma coisa bem interessante, bem bacana, e eu tenho sido agraciado aí com esses convites aí nos últimos 2 anos. Já fiz alguns testes de invasão também fora da Força Aérea, né? Foram contratos aí únicos, vamos dizer assim, né? Contratações aí de curto prazo. Então, projetos bem interessantes aí que eu já trabalhei. E essas são minhas áreas de interesse, né? Python, pentesting, aplicação web, Red Team, né? E todo o resto também da parte de segurança também é área de interesse, mas esses três aí são os focos principais aí meus, tá? Então, hoje o que eu trouxe para vocês é esse pequeno sumáriozinho. A gente vai falar um pouquinho do que é SQL Injection, com foco no tipo específico blind, né? Depois eu vou introduzir o conceito de algoritmo de busca binária, tá? É muito ensinado nas aulas de computação, né? Ciência da computação e afins. Depois disso, a gente vai fazer uma implementação desse algoritmo, né? Usando Python, para poder explorar uma falha de blind SQL injection, tá? Que vai ter, tem uma máquina virtual rodando aqui no meu computador, né? Fora o meu Kali, né? Que os senhores estão vendo aqui agora, tem uma máquina virtual rodando, que é uma máquina do Vuhm Hub, tá? Com uma falhazinha de blind SQL injection que eu achei justamente para poder conseguir fazer esse lab aqui para vocês. A gente vai passar por todo o código do script, eu vou explicar para vocês, vou executar passo a passo junto com vocês ali, para que vocês consigam visualizar como que está funcionando ali cada parte do código, dá para a gente conseguir entender como é que funciona a exploração da vulnerabilidade e também as diferenças de você implementar essa exploração usando busca binária e sem usar busca binária, tá? Depois disso, no final, eu vou dar uma breve introduzida aí no curso, né, de Python que eu tenho aí junto com a GoHacking, com o Laios, e eu vou dar um pouquinho da descrição, falar um pouquinho do laboratório interativo que eu montei para o curso, mostrar a ementa para vocês, né, o que é abordado no curso. Pré-requisitos, material necessário, material recebido, né? Aquele materialzinho básico que explica ali o curso, né? Então, tudo certo até aí? Alguma dúvida, pessoal? Tudo tranquilo? Vou partir então, hein? Então, vamos lá. SQL Injection, né, é uma falha que existe de implementação de aplicações web quando elas se comunicam com bancos de dados, certo? Então, essa falha, ela basicamente permite, né, uma vez explorada, ela permite que o atacante ele consiga obter informações que estão dentro do banco de dados de uma forma que, usando a aplicação web, né, para tal, de uma forma que a aplicação web não foi construída para funcionar. Então, faltam recursos ali de proteção, né, que impeçam esse tipo de ataque, né? Então, uma vez que o cara ele consiga identificar essa falta de proteção, ele consegue também explorar essa falha de acordo com outros mecanismos de proteção que possam existir, se eles conseguirem ser bypassados, né? Então, existe todo um cenário, um ambiente, né? Obviamente, cada caso é um caso, mas tudo gira em torno justamente disso, de você usar a aplicação web, fazer ela se comunicar com o banco de dados de uma forma que ela não foi construída para fazer, certo? Então, a aplicação ela consegue extrair informações do banco e originalmente não é para ela fazer isso, tá? Então, a gente vai ver justamente como que a gente consegue extrair essas informações usando
o scriptzinho que eu fiz aqui, né? Usando busca binária, sem usar busca binária, e a gente vai ver como que funciona esse processo de exploração, tá? Então, aqui nessa segunda linha, a gente tem justamente uma query SQL, né? Como se fosse uma sintaxe, um comando que é emitido para o banco de dados, né? Pedindo ao banco de dados informações, tá? Então, o statement aqui, select, então, está dizendo para o banco de dados que você quer recursos, que você quer informações, dados que estão dentro do banco de dados. Tá? Select, asterisco, asterisco é tudo, ou seja, todas as informações que existem em uma única linha de uma determinada tabela do banco, você quer essas informações todas. Então, você tem como selecionar determinadas colunas. Então, por exemplo, se existe uma tabela de usuários e essa tabela ela possui informação de nome do usuário, senha, a data que o usuário se cadastrou, data do último login, endereço IP do último login. Então, tudo isso são colunas, né? São informações que são armazenadas dentro do banco em um único registro, tá? Então, quando eu digo select asterisco, então eu quero dizer que eu quero pegar informações de todas as colunas de um determinado registro ou de alguns registros que estão armazenados dentro dessa tabela, tá? E eu peço isso da tabela users aqui, né, no nosso exemplo, tá? E aí eu tenho uma condição, tá? Então, quando eu tenho essa cláusula aqui chamada where, né, onde, né, eu digo que eu tenho uma condição. Eu não quero todos os registros da tabela, ou então, se todos os registros da tabela atenderem a essa condição, todos os registros serão mostrados. Mas normalmente não é o caso, né? Normalmente isso serve, essa cláusula where, ela serve para a gente conseguir filtrar as informações, os dados que vão ser coletados do banco, tá? Para que sejam mostrados só aquilo, o que a gente quer, só o que a gente quer. Então, aqui nessa cláusula where, eu estou dizendo que eu quero os registros que contenham admin como username, ou seja, tem uma coluna chamada username e tem uma coluna chamada password, tá? Então, eu quero os registros onde username seja igual a admin e, ou seja, e ao mesmo tempo, eu quero que password seja igual a essa string aqui grandona, my strong admin password, tá? Então, isso é um exemplo bem básico de uma query, de um comando que se dá a um banco de dados. No caso aqui, o exemplo que eu estou usando é MySQL, tá? Mas é muito parecido, se não igual, para outros bancos de dados também, tá? Então, aqui eu estou pedindo todas as colunas, tá? De uma determinada tabela, no caso aqui da tabela users, tá? Que atendam a determinados critérios, tá? Nesse caso aqui, o critério é a coluna username tem que ser igual a admin e a coluna password tem que ser igual a mystrong admin password. Normalmente, dentro de um banco de dados, só existe um usuário chamado admin, quando existe, né? E se por acaso existe mais de um, essa diferença pode ser sanada pela busca pela senha também, tá? Então, aqui normalmente esse statement, esse comando de SQL para o banco, ele é usado quando a gente está fazendo login em alguma aplicação, tá? Existem, obviamente, variantes disso, tá? Frameworks aí que podem utilizar formas diferentes de se comunicar com o banco de dados, mas esse é um exemplo muito clássico, tá? De um comando que é emitido ao banco para buscar um usuário com determinada senha e, se for retornado um registro válido no banco de dados, significa que esse usuário existe e que a senha dele está correta, condiz com a senha que foi digitada na aplicação web. E aí esse usuário ele tem a autorização, né, para logar na plataforma, né, para logar dentro da aplicação web. Ele está autenticado, vamos dizer assim, né? Então, a gente consegue aprender aqui com isso duas coisas, né? Existe aqui o contexto de dados e o contexto de código, né? O contexto de dados é toda aquela informação que você digita nas caixas de texto, tá? Que devem ser tratadas como dados, input vindo de um usuário externo à aplicação, ok? E esses dados, o correto é que eles não sejam interpretados como sendo código da aplicação ou como sendo um código, um comando SQL que vai ser enviado para o banco de dados para ser executado pelo banco, tá?
Então, esses dados que você digita, que o usuário digita nas caixas de texto ali, eles não podem, de forma alguma, ser interpretados como comandos, como código, da aplicação, tá? Quando a gente consegue achar uma falha de SQL Injection, a gente está justamente fazendo isso. A gente está removendo o input que a gente coloca, tirando ele do contexto de dados e colocando ele no contexto do código, tá? No contexto do programa. E, então, a gente consegue fazer com que o que a gente digita dentro daquela caixa de texto ali, na hora que a gente está fazendo um login, ou na hora que a gente está fazendo uma busca por algum produto, né? Seja o que for, a gente consegue remover aquele dado que a gente insere do contexto de dados e inserir ele no contexto do código, tá? Para que a gente consiga interagir de uma forma não intencional com o banco de dados para extração de informações que não eram para ser, para ser extraídas, né? Pelo menos não daquela forma, ok? Então, basicamente, é isso que a gente faz. Então, aqui, nesse segundo select aqui, eu dou um exemplo aqui, que é também um exemplo clássico de como que você consegue, se, obviamente, não existirem as proteções adequadas, né? Como que você consegue fazer com que o que você digita saia do contexto de dados, e entre no contexto de código, tá? Então, se você digitar aqui no campo, naquela caixinha de texto lá no campo de usuário, qualquer coisa, pode ser admin, pode ser ABC, qualquer coisa, e você colocar uma aspa simples e essa sequência aqui também, você pode fazer com que esse texto que você digitou passe a ser interpretado como parte do comando SQL que vai ser enviado para o banco de dados para executar, tá? E por quê? Por causa dessa aspa aqui. Essa aspa aqui, ela é inserida na caixa de texto logo após o nome do usuário. Então, eu digito admin no campo de nome de usuário ou qualquer nome que eu quiser, aí eu coloco uma aspa. Essa aspa, ela não, esse campo de username, ele não está sofrendo nenhum processo de sanitização, tá? De escape de caracteres. Então, essa aspa aqui, ela está sendo interpretada pela aplicação como sendo parte do código da aplicação, ao invés de sendo parte do texto que o usuário está digitando, parte do dado que o usuário está digitando. E isso vai permitir com que tudo que vem depois dessa aspa seja também interpretado como código. Então, a partir dessa aspa aqui, eu já saí do contexto de dados e estou agora no contexto de código. Então, aqui eu estou conseguindo digitar mais coisas que vão fazer parte de um select, tá? Então, quando eu tenho uma caixa de usuário e senha, né, uma página de login com uma caixinha de usuário, caixinha de senha, né, por vezes, se eu digitar isso daqui na parte de usuário, eu consigo fazer um bypass no processo de autenticação e executar um login, muitas vezes até como usuário administrador. Por quê? Porque vai ser feito o uso dessa cláusula WHERE aqui, tá? E inicialmente a gente viu que a cláusula WHERE atesta a coluna de username para admin e a coluna de password para my strong password, admin password. Nesse caso aqui agora, tá? Username vai ser admin. E aí a gente vê, ó, que a aspa está sendo fechada aqui, tá? E esse ou um igual a um vai fazer parte agora da próxima cláusula, do próximo teste que vai ser usado nessa cláusula WHERE. Então, eu quero que ou a coluna de usuário seja admin, ou que um seja igual a um. Como um sempre vai ser igual a um, esse pedacinho que ele sempre é avaliado como verdadeiro pelos programas, tá? E a gente tem aqui um ou, né? Isso significa que essa totalidade aqui de username igual admin ou um igual a um, isso aqui é uma sentença lógica que vai ser avaliada como verdade pelo banco de dados, tá? E esses dois tracinhos aqui no final, depois do um, eles indicam que tudo que venha depois desses dois traços seja tratado como comentário, tá? Então, isso invalida essa parte aqui de password igual mais strong admin password. Então, a partir de agora, eu não estou mais avaliando a senha. Eu estou avaliando só esse 1 igual a 1 aqui, tá? E como 1 sempre é igual a 1, tá? E a gente tem esse operador lógico ou, né? A gente tem aqui uma sentença lógica verdadeira,
né? E isso é tratado como verdadeiro pelo banco de dados, tá? E aí o banco de dados ele vai trazer então todos os registros aí do banco de dados da tabela usuários, da tabela users, né? É basicamente é assim que funciona uma falha de SQL Injection, tá? A gente vai ver um pouquinho mais um pouquinho diferente disso, tá? Porque aqui a gente não vai tratar da parte de login, a gente vai tratar de uma outra parte, tá? No caso aqui é na parte de exibição de informações sobre produtos, tá? Então a gente vai aproveitar isso, que tá, essa parte na aplicação ela não está protegida, a gente vai conseguir inserir código SQL lá para conseguir extrair outras informações também, tá? Beleza? Pessoal, tá de boa por enquanto aí, tá tudo certo? Estão conseguindo entender bem? Tá tudo tranquilo? Posso prosseguir? Eu não estou conseguindo enxergar o chat aqui e mostrar para vocês o slide ao mesmo tempo. Então, eu vou seguir então. Beleza. A falha de blind SQL injection, para quem não sabe, blind é um termo em inglês que significa cego, tá? Então, é um SQL injection às cegas, ok? Um SQL injection às cegas, ele acontece quando a gente sabe que a gente está executando código no banco de dados, mas a gente não consegue obter a resposta que o banco tem para nos dar. Por quê? Por conta de como a aplicação funciona. Às vezes a aplicação funciona de uma determinada forma que esses dados eles não têm lugar para aparecer para a gente, tá? Eles não têm lugar para aparecer. E além de outras coisas também que podem ser motivadores para isso, tá? Mas normalmente, como que a gente detecta que a gente tem um SQL injection blind, tá? Quando a gente tenta injetar um código no banco através da aplicação, tá? E a gente percebe comportamentos diferentes na aplicação de acordo com códigos diferentes que a gente tente executar, né? Então, se eu executo um código X, eu tenho um comportamento da aplicação X após eu enviar esse código. Se eu executo um código Y, eu tenho um comportamento Y na aplicação após esse código ter sido executado, tá? Esse é o chamado de Boolean Based, ou seja, é baseado em Boolean, ou seja, verdadeiro ou falso. Então, verdadeiro ou falso significa, no caso, um comportamento é um ou é outro, dependendo do que eu envio de código para fazer a exploração. Tá? Então, eu posso me aproveitar disso, né, desse comportamento que a aplicação tem, tá? Eu posso me aproveitar disso para saber quais são os dados que existem dentro de uma determinada tabela, dentro de uma determinada coluna, fazendo comparações. Tá? E aí a aplicação se comporta de uma maneira X ou de uma maneira Y, se a comparação, se o pedido que eu fiz para ela for verdadeiro ou for falso, ok? Essa na verdade é o que a gente vai estar tratando hoje, além desse existe também um error based, né? Que é quando a aplicação ela gera um erro, quando você executa comando, determinado código, ou então time-based, quando a aplicação ela demora tempos diferentes para responder de acordo com os códigos que você envia para ela. Tá? Então, esses são basicamente aí os modos de comportamento de operação, os modos de detecção para SQL Injection e para Blind SQL Injection também. Beleza? Então, trabalhando aqui com Blind SQL Injection, a gente tem aqui nessas duas primeiras linhas, a gente tem dois SQLs, né? Dois comandos SQL, né? Que vão ser enviados para o banco de dados, eles vão ser avaliados, tá? E se a condição que está dentro da cláusula WHERE for verdadeira, tá? Então essa parte que está antes da cláusula WHERE, ela vai ser executada, ou seja, select asterisco, ou seja, selecione todas as colunas da tabela produtos. Select asterisco from produtos, tá? Então, faça isso se o seguinte for atendido, onde ID seja igual a 23 e essa função ASCII aqui, com asterisco dentro, seja igual a 42. A função ASCII, ela transforma um caractere, ela pega um caractere como input
e ela devolve o seu representante decimal como output. Tá? Se vocês forem na tabela ASCII, vocês vão ver que o representante decimal do asterisco é o número 42, ok? Então, o que eu quero é o seguinte, esse o where aqui, esse onde, né, esse condicional aqui, ele quer que a coluna de ID seja igual a 1, 2, 3, e ele também quer, né, ao mesmo tempo, que o representante do asterisco seja igual a 42. Então, o representante do caractere asterisco, ele é igual ao decimal 42, tá? Então, aqui no final vai ficar ID igual a 3 e 42 igual a 42, tá? Então, essa sentença lógica liderada aqui pelo AND, pelo E lógico, né? Ela vai ser avaliada no final como verdadeiro. Então, quando a gente tem uma cláusula WHERE que no final das contas ela é avaliada como verdadeira, a gente consegue implementar todo esse carinho aqui, a gente consegue executar ele. Select, asterisco, são produtos. Então, todos os registros da tabela produtos vão ser trazidos como resultado dessa consulta SQL, ok? Isso porque foi usado o operador AND e também, no caso, se um ID 123 existir, tá? Então, todos os produtos que existem nessa tabela que tem um ID 2123, eles vão voltar como sendo um resultado dessa consulta, ok? Ao contrário disso, aqui na linha de baixo, a gente vai ter o ID 123 e a gente tem aqui o número 1300 igual ao número 1701. 1300 nunca vai ser igual a 1701. Essa sentença aqui, ela sempre, essa preposição, ela sempre vai ser falsa, ok? Ela sempre vai ser falsa. Então, se essa proposição ela vai ser sempre falsa, então toda a sentença lógica aqui desse AND vai ser falso, porque um E lógico, ele só retorna verdadeiro quando todas as proposições que fazem parte dele forem verdadeiras, tá? Então, pode até existir um registro na tabela produtos que tem o ID igual a 1, 2, 3. Mas esse outro lado aqui, ele sempre vai ser falso. 1300 nunca vai ser igual a 1701. Então, toda a condição aqui, toda essa cláusula WHERE, ela vai retornar falso. Se ela vai retornar falso, então nada vai ser retornado aqui dessa consulta SQL, select asterisco para um produto. Nada vai ser retornado aqui, justamente porque a cláusula WHERE, ela não teve um resultado verdadeiro ao final da avaliação de todas essas condições aqui, ok? Então, é baseado nisso que a gente vai trabalhar agora, tá? Então, a gente vai explorar essa falha fazendo comparações e vendo se todo esse carinha aqui, essa cláusula WHERE, toda essa condição aqui, se ela retorna verdadeiro ou se ela retorna falso, tá? E retornar verdadeiro ou falso vai fazer a aplicação web se comportar de maneira diferente, ok? Dependendo de qual resposta que o banco trouxer. Se o banco traz verdadeiro, a aplicação web vai se comportar de uma forma. Se o banco retornar falso, a aplicação web vai se comportar de outra forma, tá? Então a gente vai detectar isso e a gente vai explorar esse comportamento, ok? Beleza, então aqui embaixo, ó, comportamento X acontece quando o resultado lógico for true, comportamento Y acontece quando o resultado lógico for falso. Beleza? Então vamos lá, continuando. Aí aqui eu mostro mais ou menos um exemplo, tá, de como que eu conseguiria explorar uma falha de blind SQL injection, ok? Usando justamente o que a gente acabou de ver agora no slide anterior, beleza? Então eu vou fazer uma comparação, tá? E se essa comparação ao final ela retornar verdadeiro, a aplicação web vai se comportar de uma forma, e se ela retornar falso, a aplicação web vai se comportar de outra forma, tá? Então para isso eu vou usar aqui uma função que existe na maioria dos bancos de dados chamada de substring. O que que substring faz? Ela vai receber como input uma string, ok? Ou seja, um conjunto de caracteres, tá? E você vai indicar para ela uma string que esteja dentro dessa string, ou seja, uma substring, tá?
partindo de um determinado caractere, numa posição X, tá? E uma quantidade Y de caracteres. Então, aqui na primeira linha aqui a gente tem substring EHPY 1,1 igual a A. O que que isso significa? Significa o seguinte, que eu estou passando para a função substring, eu estou passando EHPY. É uma string, tá? Que eu estou passando para ela e eu estou dizendo para ela o seguinte, olha, retorne, tá? Um caractere apenas, que é esse segundo número 1 aqui, ok? A partir do primeiro caractere. Então, esse primeiro número 1, ele representa a posição, ou seja, a partir de onde eu quero pegar uma substring, a partir do primeiro caractere, que no caso aqui é o E, ok? E quantos caracteres eu quero pegar a partir dele? Um só apenas. Então, se eu tenho na posição 1, que é o E, e eu quero apenas um, então eu vou pegar apenas o caractere E, apenas a letra E. Se eu tivesse 1,2, eu ia pegar o E e o H. Por quê? A partir da posição 1, pegue dois caracteres, ou seja, o E e o H. Ok? Mas no meu caso aqui, eu estou pedindo apenas um caractere. Então, observem que em todas essas execuções de substring que eu tenho aqui no slide, eu estou sempre pedindo apenas um caractere, que é esse segundo número 1 aqui. Em todas as execuções, sempre está apenas um caractere. Ok? E a gente vai alterar apenas esse primeiro número, porque a gente vai mudar as posições, tá? Dos caracteres que a gente quer, mas a gente vai manter apenas um caractere apenas sendo coletado, sendo extraído de uma determinada string, tá? Então, com isso, o que que eu quero dizer? Eu tenho uma string e essa string ela está armazenada dentro do banco de dados. Vamos supor que seja o nome do usuário, tá? Eu quero pegar um nome de usuário que tem uma condição X lá, vamos supor que o nome desse usuário seja admin, tá? Só que quando eu faço uma consulta no banco pela aplicação web, lembra que a gente está explorando blind SQL injection? Eu não consigo ter essa resposta para mim, eu não consigo ver que é admin que está vindo como resposta. Eu não sei, eu não consigo enxergar, né? Porque a aplicação ela não me deixa, não me dá brechas para mostrar esse resultado para mim, tá? Então eu preciso fazer comparações, tá? Então, é justamente o que eu estou fazendo aqui. Se eu tenho uma string chamada EHPY dentro do banco de dados armazenada, tá? Eu posso pegar essa string que está armazenada dentro do banco, ok? E eu posso extrair letra a letra dessa string usando a função substring, tá? E eu posso comparar cada uma dessas letras, desses caracteres, né? Eu posso comparar cada um deles com um caractere de uma determinada lista que eu tenho, que é essa string de busca aqui em cima. Tá? Então, eu posso fazer uma string de busca gigantesca que vai desde a letra A maiúscula, passando pelos números, caracteres especiais, até a letra Z minúscula, tá? E eu posso varrer de uma a uma e fazer comparações. Então, é justamente o que eu estou fazendo aqui. Eu estou pegando a letra E, que é a primeira posição da string EHPY, um caractere apenas. E eu estou comparando esse resultado, que vai ser a letra E, com o caractere A. A letra E, ela é igual à letra A? Não. Então, retorna falso. Então, a aplicação web ela vai se comportar de uma determinada forma quando for falso. E a gente vai testando. Ó, a letra E, ela é igual ao B? Falso. Ela é igual ao C? Falso. Ela é igual ao D? Falso. Ela é igual à letra E? Então, a letra E, ela é igual à letra E? True. É verdadeiro. Então, a aplicação web, nesse caso, ela vai se comportar de outra forma. Então, a gente vai saber que o primeiro caractere que tem nessa string que a gente está coletando, que a gente não consegue ver, a gente sabe que é a letra E. Porque a gente fez uma comparação, essa comparação retornou verdadeiro e a aplicação web ela se comportou de maneira diferente, tá? Então é assim que a gente sabe, mesmo sem ver, que a gente consegue extrair, a gente sabe quais são os caracteres que existem, os números que existem, ou seja, os dados que existem dentro de um banco, tá? Fazendo essa comparação, mesmo sem a gente conseguir ver esse dado, mesmo que sem a aplicação web mostrar para a gente, tá? A partir do momento que eu descubro que o primeiro caractere dessa string é a letra E, agora eu posso pular para o segundo caractere dessa string. Então, eu venho aqui, ó, 2,1, né? Ou seja,
me retorne, ou função substring, me retorne o caractere que está na segunda posição e eu quero um caractere apenas, ou seja, só ele. Então, ele vai retornar o H. Então, aí a partir desse momento, volta-se até o início da string de busca e retorne, começa a fazer a busca novamente. Então, esse caractere é igual a letra A, é igual a letra B, é igual a letra C, é igual a letra D, até que chegue no H. A aplicação vai se comportar de maneira diferente, a gente vai saber que a segunda posição tem uma letra H, ele vai passar para a letra P, e a gente vai começar a fazer essa busca de novo até que chegue na letra P, e por aí vai. Tá? Então é mais ou menos assim que funciona uma forma tradicional de você fazer essas consultas de blind SQL injection, fazendo essas comparações. Tá? Como vocês podem observar, isso é bastante custoso, né? Bastante dispendioso. A gente podia também fazer de uma outra forma, que é pegando caracteres aleatórios da lista de busca, da string de busca, e removendo eles dessa string, caso eles sejam falsos, né? E aí, quando você encontra um caractere que retorne verdadeiro, você repopule novamente a string de busca e comece tudo de novo. Mas mesmo assim, ainda assim, é bem dispendioso, bem trabalhoso fazer a busca dessa forma. Demora bastante. Mesmo em conexões mais rápidas, como é o caso que a gente vai ver aqui hoje, mesmo em conexões mais rápidas, demora, né, para você conseguir fazer essas buscas, principalmente se os caracteres eles estiverem mais para o final da string de busca, tá? Então, muitas comparações que retornam falso precisam acontecer até que o programa consiga encontrar o caractere que de fato retorna verdadeiro, beleza? Então, para isso, para contornar essa dificuldade, essa demora, né, nessa busca, a gente tem uma ferramenta muito interessante, que são os algoritmos de busca binária, tá? O que chama de busca binária? Porque a cada comparação a gente sempre tem dois caminhos, tá? Ou a gente vai para um canto ou a gente vai para um outro canto, tá? Então a gente tem dois caminhos. A gente faz uma comparação, porcamente falando aqui, né? O que a gente quer estar para um lado ou o que a gente quer estar para o outro lado. A gente tem como saber? A gente não sabe exatamente o que é que a gente tem. Tá? Mas a gente sabe para qual lado que ele está. Eu vou mostrar para vocês com mais clareza nos próximos slides. Tá? Então, essa forma de você comparar, de você buscar pelo caractere que você está querendo, ela é uma forma muito mais eficiente, porque você não precisa testar um a um. Tá? Você não precisa testar cada caractere da string de busca um a um. Você testa pelo caractere do meio. Tá? E você não testa usando igual, você não fala, ó, esse é igual a esse, você não faz assim. Você testa usando maior que ou menor que. Então você vai falar, esse daqui é maior do que esse daqui, ou então esse daqui é menor do que esse daqui. Tá? Então se a aplicação retornar verdadeiro ou falso, você vai saber para qual lado, esquerda ou direita, você vai precisar navegar na string de busca, até que você consiga chegar no caractere exato, é o caractere que você está. Que você está consultando, que você ainda não sabe e você vai saber mais tarde, ok? Essa forma de busca, ela reduz assim absurdamente, drasticamente a forma de o tempo, né, de processamento, o tempo de busca de dados. Não só, isso é aplicado em qualquer área que você precise fazer algum tipo de consulta de busca em grande quantidade de dados, né? E você Ao invés de você ir dado a dado, comparando, você pode fazer justamente uma busca binária para tornar mais eficiente essa busca, beleza? Então a gente vai dar um overview de como que vai funcionar a busca binária. Eu vou passar para vocês aqui bem passo a passo, no slide primeiro, antes da gente ver o código, tá? Para vocês entenderem como que está funcionando esse algoritmo lá no Python, beleza? Então vamos lá, olha só. A gente vai usar aqui como exemplo, tá? No nosso exemplo aqui do slide, a gente vai usar a string de busca todas as letras maiúsculas, ok? A gente vai usar todas as letras maiúsculas, de A até Z, tá? Então essa vai ser a nossa string de busca. Então a gente vai pegar caracteres dessa string e a gente vai comparar com o caractere retornado pela substring, pela função substring do que a gente quer pegar lá do banco. Então, a gente vai usar a substring para a gente
consultar determinada informação que está no banco de dados, tá? Essa informação, ela vai ser passada para a função substring e a substring ela vai conseguir extrair caractere a caractere dessa informação que a gente não tem conhecimento, mas a função tem. A função substring ela sabe quais são os caracteres, tá? E aí a gente vai pedir para fazer comparações desses caracteres que estão na substring, tá? Com caracteres dessa string de busca aqui. E a gente vai ver se determinado caractere é maior ou menor do que o outro, comparando os representantes decimais de cada um, tá? Então, como que vai funcionar aqui o algoritmo de busca binária? A gente, nessa string de busca, a gente vai definir três ponteiros. A gente vai trabalhar com três ponteiros. Eles vão se chamar mínimo, máximo e meio, tá? E eles vão ficar posicionados em cima de letras específicas dessa string de busca, ok? E eles vão se movimentando, eles vão passando de uma letra para outra conforme a evolução do algoritmo vai acontecendo, tá? Então, a posição dos ponteiros mínimo e máximo são alterados, as posições são alteradas, perdão aqui pelo português, as posições são alteradas de acordo com o resultado lógico da sentença SQL que a gente executou, tá? E a posição do ponteiro meio, ela depende diretamente das posições dos ponteiros mínimo e máximo, ok? Então, uma vez que os ponteiros mínimo ou o ponteiro mínimo ou o ponteiro máximo foi alterado, o ponteiro meio ele vai ser alterado também, tá? E no final das contas, quando o algoritmo terminar de rodar, tá? O ponteiro mínimo ele vai ser igual ao ponteiro máximo. E isso vai indicar que a gente chegou exatamente no caractere que a gente está buscando, ok? Vamos ver como é que isso aí vai funcionar. Tá? Então, imaginem, tá, que eu pedi para o banco, tá? Eu informei ao banco o caractere, a string EHPY, tá? Eu informei e inseri essa string dentro da função substring. Tá? E eu estou pedindo para essa função extrair caractere a caractere, começando da primeira posição, um caractere por vez. Okay? Então, a gente vai trabalhar aqui com o primeiro caractere apenas, e os outros três eles vão seguir exatamente os mesmos passos. Uma vez que você acha um caractere, ele passa para o próximo, e aí todos esses passos eles se repetem. Okay? Então, o que que está sendo feito aqui? Olha só o que que a gente tem. A gente tem os três ponteiros aqui embaixo, tá? No canto inferior esquerdo. Ponteiro mínimo, ele está na letra A, que tem 65 como seu representante decimal. O ponteiro máximo é a letra Z, que é o número, é o decimal 90. E o ponteiro meio, que está no M, que é representado pelo decimal 77. Ok? A gente tem. E a letra E está marcada de verde aqui, ó, na string de busca, tá? Que é o 69, ela é o que a gente quer buscar. Então, a gente vai fazer comparações, tá? Lembrem que essa string aqui, EHPY, é uma string fictícia, vamos dizer assim, tá? Na prática mesmo, aqui dentro não vai ter uma string estática. Aqui vai ter uma consulta SQL. Aqui vai ter uma função de um banco de dados que vai retornar alguma string para a gente, tá? Então, um select da vida, ou então a função database que retorna o nome do banco de dados que está em execução pela aplicação, tá? Então, aqui vai ter algum select, algum comando, cujo resultado a gente não tem como ver, tá? Então, justamente por isso que a gente vai fazer comparações usando aqui, ó, o maior que, tá? A gente vai fazer comparações desses caracteres que existem nessas consultas que a gente vai ver com caracteres que a gente conhece, que a gente sabe quais são, tá? Que são justamente essas string de busca aqui que a gente está usando, beleza? Então, o nosso passo inicial é justamente esse, tá? String de busca de A a Z, o ponteiro mínimo está no A, o ponteiro máximo está no Z e o ponteiro meio está no M. Ok? Deixa eu fazer só uma pergunta. Vocês conseguem ver o meu mouse? Aí eu não sei. Laios, vocês conseguem ver o meu mouse? Conseguem? Dá para ver Beleza, direitinho. então. Tranquilo. Show de bola. É só para. Eu estou apontando com o mouse aqui. Eu não sei se vocês estão vendo, mas ok. Então vamos lá. O que que acontece
Primeiro, tá? Depois que a gente define esses ponteiros, tá? A gente vai fazer uma comparação. A gente vai comparar o caractere que a gente está querendo aqui, que está dentro da substring, que é o caractere que foi retornado pela substring, tá? Que é a letra E. Não esqueça que esse é o nosso objetivo, só que a gente ainda não sabe que é o nosso objetivo, tá? Aqui a gente sabe porque é uma didática, ok? Mas na prática mesmo a gente não sabe qual é o caractere que a gente está buscando porque isso está lá como resultado do banco e a gente não consegue ver ainda, tá? Então a substring vai retornar o primeiro caractere dessa string, ok? E a gente vai fazer uma comparação. Esse caractere que é retornado é maior, tá, do que o caractere que está no ponteiro meio, tá? A gente vai saber se um é maior que o outro. Então a letra E, que é representada pelo número 69, é maior do que a letra M, que é representada pelo 77? Não. Então, isso aqui vai retornar falso. Então, essa comparação aqui, substring maior que meio, ela vai retornar falso. Se ela vai retornar falso, a aplicação ela vai se comportar de uma maneira Y, ok? É X, né? Eu usei X aqui atrás. Deixa eu ver. Isso. Não, Y. Então, se essa avaliação lógica aqui retornar falso, isso quer dizer que a aplicação ela vai se comportar de uma maneira Y, tá? E aí, o que que a gente vai fazer quando a gente vê esse comportamento pela aplicação? A gente vai fazer o seguinte: a gente vai mover o ponteiro mínimo para uma nova, para a mesma posição, a gente vai deixar na mesma posição, mas a gente vai mover o ponteiro máximo para o lugar de onde estava o ponteiro do meio, tá? Então, a gente vai atualizando as posições dos ponteiros a cada consulta que a gente for fazendo. Tá? E a comparação ela sempre acontece com o caractere que está representado pelo ponteiro meio, que no caso aqui da primeira rodada é a letra M, tá? Então a gente sempre vai comparar com esse carinha do meio aqui, ok? Então a gente comparou, retornou falso. Se retornou falso, a gente vai pegar o ponteiro máximo e vai levar ele para onde está o ponteiro meio, tá? Isso significa que o ponteiro meio ele também vai ser alterado. O novo meio vai ser na letra F, porque de A até M, o meio disso tudo é o F, tá? Então a gente tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A gente tem 13 números aqui, tá? Então 13 menos 1 dá 12, dividido por 2 dá 6. Então o meio disso, né, o ponto médio aqui é a letra F, que é o sexto número aqui, né, de A até F, ok? Então, o novo meio vai ser a letra F aqui, tá? Então, a gente passando aqui pro próximo slide, a gente já vê que a gente conseguiu eliminar metade da string de busca em apenas uma consulta, tá? Em apenas uma consulta, em uma comparação que a gente fez de substring, a gente eliminou metade da string de busca. E cada comparação que for sendo feita no decorrer dessa busca, vai ser exatamente a mesma coisa. Metade vai ser eliminado, metade vai ser eliminado, metade vai ser eliminado, até que você fique com apenas um caractere, que é justamente o caractere que você está buscando. Tudo isso fazendo comparação de maior que, ok? Então, agora o ponteiro mínimo ele continua no A, o ponteiro máximo ele está no 77 agora, que é o antigo meio, tá? Da rodada anterior, e o novo meio está no F, tá? Que é o 70. Então a gente vai comparar novamente. Substring, retornando aqui a letra E, que a gente ainda não sabe qual é, tá? Então esse caractere retornado pela substring vai comparar. É maior do que está representado pelo ponteiro meio, tá? A gente vai ver se é maior. E é maior que F? Ou seja, 69 é maior do que 70? Não, não é. Então retorna falso de novo. Se retorna falso de novo, novamente a gente vai mexer no ponteiro máximo. Tá? Ele vai passar a tomar o lugar de onde está o ponteiro meio, ou seja, do M, ele vai vir para o F, tá? E o ponteiro do meio ele vai sair do F e ele vai vir para o C, que é o novo ponto médio ali entre A e F. Então vai ficar dessa forma aqui, ó. Tá? Então A vai continuar igual, o F vai passar a ser o novo máximo e o C vai passar a ser o novo meio, ok? Então agora a gente vê que a coisa vai mudar, tá? Porque a gente vai comparar novamente esse caractere aqui retornado pela substring, ele vai ver se ele é maior do que meio. O meio agora é o C, tá? Então, a letra E, ela é maior do que C. Isso tudo é o banco
está comparando, tá? A gente só está enviando esses caracteres aqui da string de busca e o banco é que faz essa comparação porque ele sabe qual é esse caractere aqui, ok? A gente é que não sabe ainda, tá? Então, esse cara aqui, ele vai agora ser maior do que a letra C, né? Já que 69, que é o representante da letra E, é maior do que 67, que é o representante decimal da letra C. Isso vai retornar true. A aplicação web, ela vai se comportar de uma outra maneira, uma maneira X, e o nosso programinha vai conseguir detectar esse comportamento diferenciado, tá? E agora o que que vai acontecer? O que vai acontecer é que quem vai mexer agora é o ponteiro mínimo, tá? O ponteiro máximo ele vai manter no mesmo lugar, o ponteiro mínimo ele vai ocupar o lugar do ponteiro meio mais um. Ele não vai ocupar o lugar do ponteiro do meio, como era com o ponteiro máximo, tá? Ele vai ocupar o ponteiro do meio mais um, ok? Que aqui no caso é a letra D. Então, se eu tenho a letra A que está no 65, e o ponteiro mínimo agora ele vai para o meio mais um, ou seja, ele vai para C mais um, que é D, tá? Por quê? Por que que é mais um, né? Por que que nesse caso aqui eu não vou para o meio igual eu ia com o outro anterior, né? Com as outras situações. Por que que eu vou para o meio mais um? Porque nesse caso aqui, compara comigo, olha só. Eu estou falando o seguinte aqui, ó. O caractere que eu estou testando, que eu estou querendo, ele é maior do que a letra C? Sim, está falando que é maior do que a letra C, né? Então, se ele está falando que é maior do que a letra C, então a gente já pode descartar, inclusive, a letra C, tá? Porque não é maior igual, é maior, tá? Então, se é maior do que a letra C, então não é a letra C. Então, não tem porquê o ponteiro mínimo ficar em cima de C, ele já pode pular direto para D e descartar C, ok? Então, ó, é assim que a gente fica, tá? Então, C não é. A gente sabe que não é C, porque a comparação anterior deu que a letra E é maior do que a letra C. Beleza, então agora a gente tem aqui o nosso novo ponteiro mínimo é a letra D, o nosso ponteiro máximo continua sendo o F, o mesmo do anterior, tá? E o nosso ponteiro do meio tá na letra D também, tá? Tá na letra D também. Então a gente faz ali a aritmética, né? Então 1, 2, 3, 3 menos 1, 2, dividido por 2 dá 1, tá? Então fica aqui na letra D também o ponteiro do meio, tá? A gente tira aqui a média desses três carinhas aqui. Então vocês podem observar que tá cada vez mais aproximando, aproximando, aproximando do que realmente é o caractere que está sendo retornado por essa substring aqui, por essa função aqui do banco de dados. Beleza? Então a gente vai fazer novamente essa comparação. A gente vai ver se esse caractere que está sendo retornado pela substring, se ele vai ser maior que meio. Meio é quem? Meio é D, certo? Então E é maior que D? 69 é maior que 68? Sim, é verdade. Então 69 é maior que 68. Então, o ponteiro mínimo, ele vai passar para onde está o meio mais um. O meio atual é o D. Então, D mais um é E. Então, o novo mínimo vai ser o E aqui agora, tá? Então, ó, vamos lá. Então, a gente tem que o novo mínimo é a letra E. O novo meio também vai ser a letra E, porque se a gente tirar uma média aqui, né? 1 mais 2 dá 3, dividido por 2 dá 1,5, arredondando para baixo, né, que é a divisão inteira, né, que eles chamam, né, arredondando para baixo dá 1. Tá? Então, o meio vai ser a letra E também. Ou seja, o meio e o mínimo vão ser a letra E, ok? E o máximo continua aqui na letra F. E a gente vai fazer agora a última comparação. Essa última comparação aqui é para matar com chave de ouro, tá? Então, a gente tem o mínimo é a letra E, o máximo é a letra F, tá? E o meio é a letra E também. Então, eu vou comparar aqui, ó, o caractere retornado pela substring, que é o E, maior do que o meio, que também é E. Então, E é maior do que E? Não. E é igual a E. Então, vai retornar falso. Se vai retornar falso, então, o máximo, ele vai ocupar o lugar do meio. Então, o máximo que estava em F vai passar a ser o meio também. Você vê que todos os três ponteiros, eles culminam para o mesmo lugar, que é justamente o caractere que a gente está buscando, tá? Nessa substring. Então, a partir daí, a gente tem o caractere que a gente quer, é a letra E. Depois disso,
A gente tem que instruir, obviamente, né, a substring aí para o segundo caractere, alterando esse número 1 aqui para 2, tá? E começando tudo de novo, porque aí a gente vai estar agora consultando esse segundo caractere aqui, e aí tudo vai rodar do mesmo jeito, só que a gente vai ter um outro objetivo. No final das contas, o algoritmo ele vai terminar bem aqui no H, no decimal 72, ok? Então, analogamente para todos os outros caracteres, vai ser a mesma coisa, tá? Obviamente, aqui na nossa, no nosso código, essa string de busca, né, não vai ser só de A a Z maiúscula, vai contemplar ali todos os caracteres imprimíveis aí que a gente conhece, né, exceto os acentuados, né, ali da tabela hash padrão, tá? Então, a gente vai ver justamente isso daí. Pessoal, ficou claro, ficou corrido? Como é que ficou essa explicação aí? Porque busca binária é isso aí, tá? Não tem nada além disso, não, tá? Não é nenhum bicho de sete cabeças, mas assim, se vocês precisarem que eu explique melhor alguma coisa, vocês podem falar aí, tá? Se não ficou claro alguma coisa, senão eu vou tocar o barco agora com o código, beleza? Tô partindo então, hein? Ninguém se pronunciou. Tô indo lá. Beleza, então aqui que a gente vai fazer agora? A gente vai ver o código efetivamente aqui, né? A gente vai dar uma. A gente vai fazer uma comparação, tá? Então, nesse script que eu preparei para vocês aqui, eu tenho quatro funções principais, tá? Duas delas fazem exatamente a mesma coisa e as outras duas fazem exatamente uma outra coisa, tá? Só que duas delas vão usar a busca binária e duas delas não vão usar a busca binária. Então, essas duas funções aqui que eu tenho, tá? A gente pode ver o nome, ó. FindLen DumbMode e FindLen BeanSearchMode. Ou seja, o que que eu estou fazendo aqui? Eu estou querendo encontrar o tamanho da string do resultado retornado pela sentença SQL. Então, eu fiz uma consulta no banco de dados. Essa consulta, ela me retornou uma string como resultado, tá? Para que eu consiga coletar os dados dessa string, né, os caracteres dessa string, desde o primeiro até o último certinho, eu preciso saber o tamanho dessa string. Porque senão, eu posso terminar essa busca antes da string estar completa, ou tentar buscar caracteres a mais além do tamanho da string. Então, eu rodo uma função para saber o tamanho da string. E essa função eu posso usar também busca binária e eu posso não usar busca binária, ok? E vocês vão ver aqui que para a maioria dos dados que são pequenos, tem tamanho pequeno, a diferença é muito pouca para usar ou não busca binária, ok? A diferença é bem pouquinha porque os dados são pequenos. Agora, a partir do momento que a gente consegue uma string grande para a gente extrair do banco, aí a coisa já começa a ficar interessante, ok? Eu vou mostrar para vocês essas funções aqui, tá? Exatamente o que elas fazem. E essas outras duas funções aqui são as funções que efetivamente vão lá e fazem as comparações para coletar os caracteres e descobrir os caracteres que são retornados, né, por parte da string retornada pelo banco de dados, tá? Então, justamente esse exemplo que a gente fez ali agora do algoritmo, ok? Então, a gente vai executar uma, depois a gente vai executar a outra, a gente vai ver ali a diferença de tempo, né, de performance de cada uma delas, beleza? O cenário aqui do código, tá? Do ambiente aqui, tá? É o seguinte: eu tenho a máquina Seattle V03 do VulnHub. Quem quiser pode ir lá no site do VulnHub e baixar essa máquina depois aí para testar, ok? Existe uma vulnerabilidade de Blind SQL Injection Boolean Based, que é o que a gente tratou no exemplo agora, no parâmetro PROD, que existe dentro da página details.php. A gente vai olhar ele ali já já, ok? A gente vai fazer algumas coisas. A gente vai listar todos os bancos de dados que existem dentro do MySQL. A gente vai listar as tabelas de um determinado banco e a gente vai listar as colunas de uma determinada tabela. Por que isso? Porque a gente precisa dos nomes das colunas, dos nomes das tabelas e dos nomes dos bancos para a gente conseguir fazer as consultas retornarem os dados que a gente quer, ok? Então eu preciso saber que existe uma tabela chamada users,
Eu preciso saber que existe uma coluna chamada PassWD, ou password, dentro da tabela user, tá? Eu preciso saber esses nomes para que eu consiga construir a consulta ao banco, ok? Porque o banco ele precisa desses nomes para ir buscar os dados, tá? Então a gente tem que dar esses nomes para eles, beleza? Como que eu consigo esses nomes, tá? Existe um banco de dados dentro do MySQL e dentro de outros bancos de dados também, tá? Oracle, PostgreSQL e afins. Então existe um banco especial chamado Information Schema. No MySQL o nome é esse, tá? Em outros bancos o nome muito provavelmente muda, tá? Mas no MySQL, que é o nosso caso aqui do cenário, o nome é Information Schema. O que que esse banco contém? Contém informações sobre tudo que tem de estrutura de banco de dados dentro do MySQL. Ou seja, ele tem uma tabela que lista os nomes de todos os bancos de dados que tem. Ele tem uma outra tabela que lista os nomes de todas as tabelas que existem no banco. Ele tem uma terceira tabela que lista os nomes das colunas de uma determinada tabela, ok? Então, a gente vai usar justamente esse carinha para extrair essas informações, para a gente conseguir descobrir o nome das tabelas usadas pela aplicação, ok? O nome da tabela ou das tabelas usadas pela aplicação web, para a gente conseguir extrair coisas como nome usuário, senha, né? Informações pessoais ali que possam existir dos usuários da aplicação, ok? E a gente vai fazer a extração das linhas uma a uma das tabelas de interesse, beleza? Então, gente, vamos lá. Depois disso, vou passar ali agora para a parte do código, ok? Aqui eu tenho duas janelas aqui. Deixa eu perguntar para vocês aqui, o tamanho da letra tá bom aqui nessa parte aqui na execução? Vocês estão conseguindo ver bem aqui o tamanho da letra? Perfeito, né? Ok, show de bola então. Então tá, então daqui do lado esquerdo, a gente pode ver aqui que tem a palavra dump, é o modo de operação dump. Então, isso vai instruir o script a não usar a busca binária, ok? E aqui do lado direito a gente tem o bin search, que vai instruir o script a usar a busca binária, certo? Então a gente vai fazer justamente essa comparação aqui ao vivo aqui para a gente ver o tempo que cada uma delas leva para executar, ok? E aqui a gente tem o código, okay? O código propriamente dito. São umas centenas aí, quase 160 linhas, tá? Eu vou passar com vocês aqui cada funçãozinha, tá? O que que elas fazem aqui rapidinho, certinho, para a gente entender o que que o script está fazendo, bem bonitinho, separado, tudo organizadinho, para a gente conseguir tirar o melhor proveito aqui desse script. Vamos lá. Então, eu começo aqui na linha 96, tá? Com esse if. Esse if aqui, ele é basicamente o início do script, tá? O script ele vai começar a inicializar aqui, okay? Porque aqui em cima são só definições de funções. Então, tem def, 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 def e def aqui, ok? E aqui as importações das bibliotecas que eu estou usando, ok? Mas a execução propriamente dita dos meus comandos, né, vai iniciar aqui a partir da linha 97, tá? Então, aqui eu estou usando a biblioteca argparse para justamente fazer o uso da flag -m, tá? Que é o mode, que é esse carinha aqui que eu estou usando aqui, ó, -m, tá? -m ou então --mode. Eu posso escrever aqui --mode, ok? Para vocês para ficar um pouco mais visual, né? Vamos dizer assim. Opa, foi modem do outro lado. Ok. Então, voltando aqui no código, tá? Eu tenho justamente esse carinho. Eu não vou entrar em detalhes de o que que essas linhas exatamente fazem. Eu faço isso no curso de Python, tá? Mas para a gente focar no assunto de interesse aqui do webinar hoje, eu não vou focar, eu não vou dizer o que que cada função, o que que cada classe dessa está fazendo, o que cada objeto desse faz, tá? Então, só estou dizendo que isso aqui trata justamente da opção -m que a gente vai usar na execução, ok? Aqui eu faço um if, tá? Então eu coleto a opção que foi passada em linha de comando, tá? Que é justamente ou dump aqui, ó, ou então bin search, tá? Se o usuário digitar qualquer outra coisa, isso vai ser usado no programa também, ok? Só que aqui eu faço justamente o tratamento dessa opção, tá?
Ou seja, se o usuário entregar qualquer coisa que não seja dump ou bean search, eu vou levantar uma exceção aqui, o programa vai parar de executar e vai mostrar uma mensagem para o usuário dizendo que os modos aceitos são dump ou bean search. Ok? Basicamente é isso que está acontecendo aqui nessas linhas. Mais abaixo aqui um pouquinho, eu estou definindo algumas variáveis aqui, tá? Eu estou usando aqui a variável URL, definindo aqui o endereço da aplicação web, justamente até a página de tails.php, tá? Que é onde está a vulnerabilidade, ok? Depois dessa interrogação aqui, eu vou juntar com isso todo o payload de SQL, toda a parte maliciosa, né, vamos dizer assim, para explorar a falha que existe dentro dessa página, tá? Eu tenho aqui uma variável chars, que é uma string bem grande. Essa string, ela na verdade é maior do que parece, porque vocês podem ver que tem vários caracteres aqui, ó, espaço, exclamação, aspas, um monte de coisa, só que aqui, ó, eu tenho um DG, que é uma variável, e eu tenho um UC, e eu tenho um LC. O que que são esses três casos aqui, ó? Se a gente vier aqui em cima, eu estou importando do módulo string, eu estou importando o ASCII lowercase, ASCII uppercase e ASCII digits, tá? E eu estou dando apelidos para eles de LC, UC e DG. Então eu estou criando três strings, perdão, três variáveis, tá? E essas três variáveis, elas contêm simplesmente as strings de A a Z minúsculo, maiúsculo e os dígitos, tá? Então, se a gente vier aqui no terminal e eu entrar aqui no Python, eu colar esses carinhas aqui na from string import aqui lowercase LC, tá? Então, eu estou importando essa string para não ter que ficar digitando de A a Z, tá? Então, se eu digitar LC, ó, eu tenho uma string, tá? De A a Z. Se eu fizer a mesma coisa com uppercase, então, tá, UC, eu tenho todos os caracteres de A até Z. Existe o lowercase, existe o uppercase e existe o punctuation também, ok? Punctuation aqui, ó. PT, vamos ver. Eu acho que é assim que escreve. Pronto, viu? Então ele traz esses carinhas aqui para mim, tá? Para ficar de uma forma um pouquinho mais visual aqui, né? Eu decidi botar os caracteres especiais, até porque eles têm ordens diferentes, tá? E essa ordem aqui que eles estão é uma ordem muito especial, é a ordem da tabela ASCII, ok? Então, se eu vier aqui no meu shell aqui, ó, e digitar ASCII, vocês vão ver que, começando aqui do hexa número 20 ou decimal número 32, eu tenho os caracteres imprimíveis. Aqui é o espaço, ok? Exclamação, aspas duplas, tralha, cifrão, tá? E se eu for no meu código, a gente vê que essa ordem se mantém, ok? Depois desses carinhas aqui vem os dígitos, depois mais um pouquinho de caracteres especiais, depois o uppercase, depois mais caracteres especiais, depois lowercase, depois finalizando com chars, pipe e util, ok? Então, essa ordem ela precisa ser mantida, por quê? Porque com essa ordem eu tenho aqui a ordem dos decimais. Tá? E é justamente a ordem dos decimais que eu vou usar para fazer as comparações lá no banco de dados, porque o banco de dados ele faz comparações com os representantes decimais dos caracteres, ok? E na nossa string de busca, que é esse chars aqui, tá? Na nossa string de busca, esses caracteres eles precisam estar nessa ordem, tá? Senão as comparações elas não vão funcionar, porque um caractere vai ser maior que o outro, mas aqui no string de busca vai estar ao contrário, então o algoritmo ele vai acabar indo para um caminho diferente, ok? Então, isso é uma coisa bem importante. Esse data aqui é uma lista, tá? Que contém 100 elementos, tá? E são elementos vazios. Se eu vier aqui no Python novamente e executar isso aqui, eu fizer a data,
Vocês vão ver, ó, que eu tenho aqui, ó. Executei data vezes 100, ok? Então, agora eu tenho uma lista de 100 elementos vazios, ok? 100 elementos vazios. Por que que eu estou fazendo isso? Porque eu estou usando thread para fazer a coleta desses caracteres. Então, a forma como o script trabalha, ele não vai pegar um caractere, vai fazer toda a busca binária nele, depois que ele encontrar o caractere correto, ele vai passar para o próximo, e depois para o próximo, e depois para o próximo. Não é assim que vai funcionar, tá? Então, eu estou levantando tantas threads quantos forem os caracteres na string que eu estou querendo coletar. Então, se eu estou querendo pegar o nome do usuário que tem na tabela, e esse nome é admin, que tem 5 caracteres, tá? Eu vou executar a função findLen primeiro para me dar qual é o tamanho dessa string, ou seja, vai retornar o número 5, tá? E aí eu vou levantar 5 threads. Cada thread vai ficar responsável por um caractere dessa string, ok? Então vão ocorrer 5 buscas binárias ao mesmo tempo, beleza? Essas 5 buscas binárias vão ocorrer ao mesmo tempo. E por que que eu preciso de uma lista para poder conseguir executar essas threads? Porque cada thread ela precisa ter consciência, ela precisa ter a ciência, na verdade, né, de qual posição pertence aquele caractere que ela está buscando. Então, se eu tenho um admin, tem uma thread que vai ser responsável pelo caractere da posição 1, que vai ser o A. Então, quando ela encontrar a letra A, ela tem que saber que ela vai ter que popular esse caractere A no primeiro item, ou no primeiro, na primeira posição, na verdade, dessa lista data aqui, ok? Porque assim eu consigo ter a minha informação, a minha string, na ordem correta, tá? Eu consigo coletar as informações na ordem correta. Eu estou acelerando ainda mais usando o thread, tá? Porque eu estou fazendo todos os caracteres da string ao mesmo tempo, beleza? Só que por ser ao mesmo tempo, essas threads elas precisam saber em que posição cada caractere está, né? Ou a qual posição cada caractere pertence. Tá? Então eu tenho essa lista, cada thread ela vai ser instruída sobre qual é a posição que esse caractere pertence. E quando a thread terminar de fazer a busca binária, ela vai saber que ela tem que inserir aquele caractere na posição 1, na posição 5, na posição 7. Tá? Então, isso vai permitir com que o programa consiga coletar esses caracteres simultaneamente e colocar eles em cada um na sua posição certinho, independente dos outros caracteres, ok? Essa thread list aqui é uma lista vazia que eu estou criando, que eu vou armazenar as threads que vão ser geradas, tá? Pelo meu programa, beleza? Eu preciso desse controle, porque eu vou fazer depois um stop, uma pausa no programa, no fluxo do programa, para esperar todas as threads terminarem. Quando todas essas threads terminarem, o fluxo do programa vai continuar. Tá? É mais ou menos assim que funciona. Tá? Eu tenho aqui um dicionário chamado modes, tá? E ele tem aqui dois elementos. Esse dump, que tem essa lista como valor, e essa chave binsearch, que tem essa outra lista como valor. Por que que eu fiz isso aqui? Dependendo do modo de operação que eu for utilizar, ou menos "-m", dump, ou menos "-m", binsearch, eu vou executar as funções findLen, dumpMode e findChar, dumpMode, ou eu vou executar as funções findLen, binsearchMode, ou findChar, binsearchMode, tá? Por que que eu fiz isso? Para eu não precisar ficar fazendo if. If é mode igual a dump, executa esse cara. Ou então, if mode igual a binsearch, executa esse cara. Dessa forma aqui, eu posso chamar modes usando a chave dump ou a chave binsearch, que vai ser exatamente o que o usuário vai fornecer na linha de comando. Então, não preciso de um if, tá? Eu vou chamar exatamente as funções que eu preciso chamar, ou a dump mode ou a binsearch mode, tá? De acordo com a opção que o usuário der. Ok? Isso faz parte, esse uso aqui, né, essa linhazinha faz parte aqui, é um uso básico de um design pattern. Tá? Existe um design pattern que eu esqueci o nome agora, não sei exatamente o nome, mas
ele faz uso justamente de dicionários para poder minimizar o uso de ifs, né? De condicionais dentro do código. Isso acelera bastante, principalmente quando esses ifs eles têm a tendência de ser gigantes, muito grandes, tá? Se você trocar os ifs por dicionários, onde as chaves dos dicionários são as condicionais e os valores dessas chaves são, seja lá o que for que você quer executar, você não precisa de if. É só você chamar o dicionário usando a chave específica, tá? Que o valor correspondente a essa chave, ele vai ser automaticamente puxado e você consegue trabalhar com ele, fazer o que você quiser, tá? Então aqui eu estou armazenando dentro de uma lista as duas funções, tá? Sem executá-las, tá? Eu criei dois objetos que são instâncias das funções que estão lá em cima no código, tá? E aqui a mesma coisa, só que as funções nas versões de busca binária, tá? Beleza? Agora aqui embaixo a gente tem uma organizaçãozinha aqui com relação às consultas SQL que a gente vai fazer para o banco, ok? E eu preciso explicar para vocês essas estruturas aqui. Primeiro que eu tenho aqui são consultas de informações gerais, tá? Então eu separei aqui três funçõezinhas que são específicas do MySQL. Outros bancos também têm, mas elas podem ter nomes diferentes, ok? Então o MySQL tem uma função chamada database, uma função chamada user e uma função chamada version, tá? A database ela retorna o banco de dados que a aplicação tá trabalhando. O user ela retorna qual é o nome do usuário que está sendo utilizado pela aplicação web para se consultar com o banco, tá? E version retorna a versão do banco de dados que está rodando na máquina, no servidor de banco de dados lá, ok? A gente vai executar esses três carinhas aqui primeiro e a gente vai ver como que o script ele consegue retornar as informações. E a gente vai ver que para informações pequenas, né, bem pequenas, de 5, 6, 7 caracteres, a diferença entre o modo de busca binária e sem busca binária é praticamente inexistente. Mas quando a gente começa a falar de quantidade de dados maiores, aí a coisa começa a ficar mais interessante, tá? Depois, a gente vai fazer aqui a parte de listagem de databases, tabelas e colunas que existem dentro desse servidor de banco de dados aí. Igual a gente falou nos slides aí atrás, tá? Como que a gente ia trabalhar, tá? Então, a gente vai usar essa query aqui, ó. A gente vai usar esse carinha aqui, tá? Para a gente retornar a quantidade, essa função count aqui, ó, count asterisco, ela retorna a quantidade de linhas, ou seja, a quantidade de registros que tem dentro do banco de dados esquemata, perdão, dentro do banco de dados esquemata na tabela esquemata, tá? Information schema ponto esquemata. Então, o banco que a gente vai trabalhar é Information schema, é esse carinha aqui. E a gente vai consultar a tabela esquemata, ok? Essa tabela esquemata, ela contém os nomes de todos os bancos de dados que tem no servidor, ok? A gente vai ver isso. Deixa eu só apagar esses carinhas aqui, que não era para estarem aqui agora. Mas não tem problema não. Não é nenhum desafio nem nada, então tá tudo certo. Então, o que que vai acontecer aqui agora? Depois que eu coletar a quantidade de bancos de dados que tem dentro desse servidor, né, fazendo essa consulta aqui SQL, depois disso eu vou fazer a extração dos nomes desses bancos, tá? Eu vou saber qual é a quantidade, 4, 5, 6 bancos, tá? E depois disso eu vou conseguir fazer um for, ou seja, um loop 4 vezes, tá? Para coletar cada um desses nomes para mim, ok? Então eu vou coletar o nome da primeira linha, o nome do banco que está na segunda linha, o nome do banco que está na terceira, na quarta, por aí vai, ok? E para isso, tá? E para isso eu vou usar essa query aqui, essa consulta aqui, tá? Eu vou pedir a coluna chamada schema name, tá? De dentro da tabela esquemata do banco de dados information schema. Então eu tenho uma coluna chamada schema name, tá? Isso é conhecido, tá na documentação do MySQL, tá? É só a gente consultar. A gente sabe que essa coluna ela armazena os nomes dos bancos de dados que tem
dentro dessa máquina. Então, toda vez que você cria um banco de dados dentro desse servidor de banco de dados, dentro desse MySQL, essa tabelinha esquemata aqui, ó, ela é atualizada, ela ganha um registro a mais que contém o banco de dados que você criou novo, tá? Toda vez que você cria uma tabela dentro de qualquer banco de dados, tá? Essa tabela aqui, ó, chamada Information Schema.tables, ela ganha mais um registro também, tá? E esse registro de respeito à nova tabela que você criou. E a gente consegue extrair o nome dessa tabela, que é justamente a coluna table name, tá? E aqui você vê que a gente está fazendo uso de um where, de uma cláusula where, e a gente quer os nomes das tabelas apenas cuja coluna table schema contenha o nome do database que a gente vai coletar anteriormente, ok? Depois disso, a gente vai coletar os nomes das colunas de uma determinada tabela, opa, perdão, de uma determinada tabela que a gente coletar na query anterior, de um determinado banco de dados que a gente coletou 2 passos atrás. Então, você vê que é um processo de passo a passo ali, tá? Gente, MySQL, o SQL Map, a ferramenta conhecidíssima de todo mundo, né? Ou de quase todo mundo, faz exatamente essas consultas aí, tá? Dependendo do banco de dados, é claro, as consultas vão ser um pouco diferentes, mas a ideia exatamente é essa, ok? Depois que a gente enumerar os bancos de dados, as tabelas e as colunas de uma determinada tabela, a gente vai poder conseguir extrair informações de uma determinada tabela, porque a gente vai saber os nomes dessas colunas, ok? Então vamos lá, vamos começar aqui. A gente vai usar a query database. Então eu vou descomentar esse carinha aqui, ok? Vou salvar. Aí o que que vai acontecer aqui agora? Aqui embaixo eu tenho, opa, perdão, aqui embaixo eu tenho duas funções, a mesma função na verdade, né? Não é a mesma função, né? São funções diferentes. Só que essa getRows aqui, ela chama getData, ok? Então são execuções de funções diferentes, mas a getRows, que é aqui embaixo, ela vai chamar getData. Por quê? A getRows, ela vai executar getData tantas vezes quantas forem as linhas do resultado que a gente está buscando no banco, tá? Então eu vou usar justamente essa função count aqui em cima, ó, tá? Para retornar a quantidade de linhas da consulta que a gente está fazendo, tá? E aí depois essa quantidade de linhas vai ser passada para getRows justamente nessa variável aqui, ó, numRows. Essa variável numRows ela vai ser atualizada a todo momento por nós, né? Por mim aqui para mostrar para vocês, tá? E de acordo com a quantidade de registros que a gente vai querer coletar do banco, tá? Então, por um momento agora eu vou chamar apenas a getData, tá? Que essa getData ela efetivamente chama as funções de busca binária ou não, né? As funções de coleta dos caracteres, ela vai passar a URL como parâmetro, né? Ela vai passar a query que a gente vai querer, que é essa aqui, ó, database, né? Query igual a string database e args.mode, que é justamente a opção de linha de comando que foi coletada aqui, ó, tá? Que a gente viu no início do script, que é a opçãozinha que a gente executa bem aqui, ó, tá? Menos -m dump. Então esse dump aqui, tá? Ele vai passar para cá, para baixo, em args.mode, ok? Ou o dump ou o binsearch, tá? Vai ser uma das duas opções que a gente vai utilizar, beleza? Então deixa eu só limpar essa tela aqui. Deixa eu sair desse cara. Copiar isso aqui. Insert. Opa. Beleza. Tá. Então, a partir desse momento aqui, o script ele está pronto para rodar, porque ele vai usar essa variável query, vai passar para essa função getData. Essa função getData ela está aqui em cima, ó. É esse carinha aqui, ó. GetData. Tá? O que ela faz, gente? Ela vai fazer o seguinte: ela vai chamar a função de busca para coletar o tamanho da string que a gente quer, que é esse data len aqui, tá? Então, ó, esse data len é igual a modes. O que que é modes? Modes é esse carinha aqui embaixo, justamente o dicionário
que eu tenho aqui, que tem dummy ou binsearch, tá? Que é o modo de operação que a gente está buscando. De acordo com o modo de operação que a gente está buscando, ele vai chamar aqui, ó, o modo, a gente vai passar para ele o modo de operação, que vai ser dummy ou binsearch, e eu vou querer o primeiro item dessa lista. Por quê? Essa chamada aqui, ó, modes mode, tá? O que ela vai retornar? Ela vai retornar ou dummy ou binsearch, dependendo do que a gente passar na linha de comando, tá? E isso vai trazer para a gente uma lista, que vai ser ou essa lista aqui ou essa lista aqui. E aí vocês reparem que o primeiro item dessa lista é para encontrar o tamanho da string no banco, tá? É o find len. Só que esse é o dummy mode. E aqui também, o primeiro item é o find len, só que usando busca binária, tá? Então eu quero find len, que é usado por esse modo de busca aqui, seja o dummy, que no caso vai ser esse cara, ou seja o binsearch, que no caso vai ser esse cara, ok? Daí ele vai executar e vai coletar o tamanho dessa string, tá? Da consulta que eu estou passando. Qual é a consulta? Essa query aqui que estou passando. A consulta é esse aqui, ó, database. Eu quero saber o nome do banco que a aplicação web está trabalhando. Beleza? Então vamos executar esse cara aqui, que a gente vê ele em ação, tá? Então vamos pelo dummy mode primeiro. Olha aqui, ó. Então a gente vê que o tamanho do dado é 7. Então eu tenho 7 caracteres. E aí, ó, cada uma das 7 threads ficou responsável por um caractere, tá? Ó, posição 3 é A, posição 7 é E, posição 1 é S, e no final das contas a gente tem aqui, ó, Seattle, data e Seattle. Então a gente sabe que o nome do banco que a aplicação está trabalhando é Seattle, tá? Se a gente executar com busca binária, olha aí, vocês já viram que dá uma diferençazinha, né? Vou executar de novo, ó, com busca binária. Sem busca binária. Tá? Então, foi uma diferençazinha bem considerável, né? Se a gente dá um time aqui, ó. Time. E a gente der um time aqui também. A gente vê que o total aqui, ó, foi, ó, 0,367 segundos. E aqui foi 1,5 segundos. Tá? Ou seja, um foi basicamente ali, ó, 5 vezes mais rápido do que o outro, né? Mais ou menos isso, ok? Só que as coisas ficam um pouco mais interessantes já já, tá? Então vamos voltar para lá. Feito isso, tá? Feito isso, o que que acontece aqui? Depois que é coletado o tamanho da string que a gente está fazendo a consulta, tá? A gente vai gerar as threads aqui, ó. Cada thread vai ficar responsável por um caractere dessa string, ok? Então eu vou fazer um for que vai de 1 até o tamanho da string mais 1, ok? E aí eu vou iniciar tantas threads quantas forem o tamanho de data len. Ou seja, no caso aqui eu vou iniciar 7 threads, tá? E aí eu vou chamar, cada thread vai chamar essa função aqui, ó, que é a mesma coisa, ó, mode.arg. Aqui eu esqueci de tirar o args, é só mode. Então a gente chama a mesma coisa de cima, ó, modes de mode, né? Aquele dicionário que está lá embaixo. Só que agora a gente vai usar a posição 1. Por quê? A gente vai vir aqui, ele vai ver modes, é esse dicionário aqui, né? Então, a gente passa dentro desses colchetes a variável mode. Essa variável mode é o que a gente passou na linha de comando, que é dummy ou binsearch, tá? E agora, como a gente quer a posição 1, que é a segunda posição de uma lista, ou a gente vai retornar essa função, ou a gente vai retornar essa função, tá? No caso, como ele deu 1, a gente vai retornar essa função aqui, que é para busca binária, ou dummy mode vai ser essa função aqui. Então, ele vai iniciar uma thread, tá? Passando esses argumentos aqui. Esse i aqui, ele vai ser usado, esse i é o i do for, tá? Ele é um i do for, ele vai de 1 até 7, ok? E ele vai ser passado também. Cada númerozinho desse vai ser passado para uma thread. Então, cada thread vai saber exatamente qual é a posição do caractere que ela tem que buscar. Beleza? A gente vai ver isso mais ali em cima nas funções.
A gente inicia as threads aqui. Eu guardo essas threads dentro da lista thread list que eu iniciei lá mais um pouquinho lá embaixo. E aí eu dou um join em todas essas threads. Esse join aqui vai pausar o fluxo de execução do script, vai deixar ele pausado. E ele só vai retornar, o fluxo normal só vai retornar depois que todas as threads tiverem terminado. Ok? Isso é para a gente não atropelar as execuções antes de threads que tem que executar, tem que terminar ainda suas tarefas terem terminado. Ok? Então vamos lá. Depois disso, a gente vai ter o seguinte: essa variável data aqui, ó, que é justamente essa lista vazia que a gente criou no início da execução do script, esse carinha. Ele é conhecido por todas as threads, ok? Por todas as threads, na verdade, por todas as funções, ok? Ele é conhecido. Como que ele é conhecido aqui no caso? A gente tem aqui, ó, por exemplo, nessa função aqui, que é a função efetivamente de busca binária, né? Que ele descobre os caracteres, ela alimenta a lista data no final. Sempre que ela encontra um caractere, ela vai alimentar a lista data na posição certinha que esse caractere pertence, ok? É isso que acontece aqui. A mesma coisa com a função de busca sem usar busca binária, tá? Então, a data na posição position menos 1. Aqui é a mesma coisa, a data na posição position menos 1, tá? Vai receber um caractere, aqui vai receber um caractere também. Então, ao final, a gente vai ter uma lista de caracteres, a gente vai juntar esses caracteres em uma única string, e é o que a gente tem aí na saída do nosso script, tá? Efetivamente falando, vamos falar rapidinho aqui sobre essa getRows, que é a função que é executada para cada linha de registro que a gente tem. Porque no banco de dados, às vezes, quando a gente faz uma consulta, pode retornar várias linhas, tá? Então, se eu tiver, por exemplo, dentro de uma tabela username, cinco usuários cujo username começa com a letra A. Pode ser admin, Adilson, Abraão, etc. Ok? Então, se eu estiver fazendo uma consulta que tenha isso como condição, ou seja, me mostre os registros dessa tabela cujo username começa com a letra A, vão vir cinco registros ali, vão vir cinco linhas como resultado. Tá? Então, esse carinha aqui, ele justamente vai rodar usando esse pedaço de comando SQL aqui, que é o limit, tá? Esse limit, ele é usado para, olha, de todos esses resultados aqui, eu só quero a primeira linha, ou então, ó, eu só quero a terceira linha, ou então, ó, eu só quero a última linha, por aí vai, ok? Então, eu vou usar essa variável row, tá? Para indicar qual é a linha que eu tô querendo pegar. Então, eu vou fazer um for, ok? Esse for row in numRows. Esse numRows aqui é essa variável aqui embaixo chamada numRows que a gente vai usar para conseguir pegar a quantidade de linhas de cada uma dessas consultas SQL que a gente for fazer. Então a gente vai atualizar esse numRows, tá? E vai passar isso para essa função aqui. Essa função ela vai usar ela aqui nesse limit, tá? E vai pegar cada uma dessas linhas, né, usando justamente a função getData, ok? Que é essa carinha aqui em cima, beleza? É isso que vai acontecer, tá? Então, as funções que fazem a mágica efetivamente são essas quatro aqui, tá? Vamos falar da findLen, né? São duas funções aqui que eu fiz, uma sem usar busca binária, que é a dumb mode, e uma usando busca binária, que é a binSearchMode, tá? Todas elas recebem URL query, ok? Cada uma delas recebe os mesmos parâmetros. A dumb mode, ela funciona da seguinte forma. Eu assumo, tá, que para os dados que eu estou querendo extrair, nenhum desses dados excede 100 caracteres, tá? Se eu suspeitar que um retorno do banco de dados vai ter mais de 100 caracteres, eu preciso alterar esse carinha aqui. Está 200, 300, 400, tá? Não tem problema de passar, ok? Porque se passar, ele não vai pegar nenhum caractere depois do último, ok? Mas o problema aqui tá se você der número menor
do que os caracteres que existem no, na saída do banco de dados que você quer coletar, porque você não vai conseguir pegar a informação completa, ok? Então aqui eu estou usando um payload específico, eu já vou mostrar lá na aplicação web, tá? E depois eu estou chamando a página que está vulnerável, passando esse payload malicioso, tá? Justamente para ativar a execução da injeção de código, né? E aí eu vou fazer um teste. Esse teste que eu vou fazer aqui, ó, esse pequeno if aqui, é justamente aquele comportamento X ou comportamento Y, tá? Que a gente conversou de acordo com se o banco de dados retornar true ou false para esse end aqui, ó. Tem um end, tá? Eu vou dizer para vocês o que que esse end faz. Já já a gente vai ver. E se acontecer um determinado comportamento na aplicação, eu vou simplesmente aqui nesse caso que eu vou passar para a próxima iteração do for, ok? E caso esse comportamento não aconteça, né, e aí significa que eu encontrei o tamanho da string, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui agorinha isso. Então eu tenho a aplicação aqui rodando, tá? Ela está rodando aqui na minha máquina local, aqui no VMware. E a página que está vulnerável, se eu não me engano, é esse cara aqui, ó. Tá? A gente tem a página details.php, tá? Eu espero que esteja dando para vocês ouvir, que vocês verem. E aí tem aqui, ó, prod igual a 5 e type igual a 2. Acontece que prod, esse parâmetro prod, ele é vulnerável ao blind SQL injection, e esse type aqui, ele é vulnerável ao error-based. Se não me engano, error-based, eu acho. Não é blind, tá? Eu acho que não é blind. Ok? Então, se não é blind, você pode explorar essa falha aqui para justamente conseguir trazer as informações para aqui, para a página, tá? Para algum desses campos aqui, ok? Mas isso aí é assunto para uma próxima, para um outro webinar, beleza? Mas a gente está tratando de blind, a gente vai explorar esse carinha aqui, ó, o parâmetro prod. Eu tenho aqui o burp rodando. Vocês conseguem enxergar o que que tá as letras aqui no burp? Estão conseguindo enxergar as letras aqui no burp? Tá tudo certinho? Tá, o tamanho tá bom? Beleza, então tranquilo. Que a gente tem aqui, tá? Eu capturei uma requisição. Eu vou fazer até isso de novo, não tem problema aqui não de fazer de novo, tá? Eu vou aqui na aba proxy, ligar o intercept, ok? Tá? E aqui eu vou dar um F5 na página. Porque eu já tô com o meu navegador, ó, utilizando o burp, ou seja, eu estou fazendo todo o tráfego do meu navegador passar pelo burp, okay? E aqui, ó, eu consigo capturar a requisição que o browser, que o navegador está fazendo para a aplicação, tá? Se eu der um Ctrl R, eu consigo jogar essa requisição aqui para a aba repeater. Essa aba repeater eu consigo executar uma determinada requisição múltiplas vezes, fazendo alterações aqui que eu desejar alterar de uma forma um pouco mais eficiente, tá? Então, ó, eu posso executar aqui e a resposta vai vir aqui do lado direito. Então, se você olhar aqui na linha 34, a gente tem product details, tá? Product details. A gente tem product name, full t-shirt, details 100% poliéster, machine wash, crew neck, ok? Então, a gente tem essas informações aqui sobre esse produto número 5. Se a gente alterar o produto para 4 e executar novamente, a gente vai ver que vai mudar, ó. Product name, back vinyl, tá? Details, speed, 33 RPM. Então, tem vários produtos que a gente alterando esse prod aqui, ó, a gente vai ver outros produtos aqui. Então, a gente tem que botar o 6 aqui, vamos ver se tem alguma coisa no 6, ó. Não sei se tem uma bar t-shirt, tá? É outra camisa. Então são vários produtos, tá? O que eu vou fazer aqui? Eu vou jogar esse carinha aqui. Aqui. Deixa eu botar o 5, que é o que eu estou usando no código. O que eu vou fazer aqui agora? Para vocês verem melhor, tá? O que eu estou fazendo? Eu estou adicionando nesse parâmetro prod. Eu estou adicionando um pedaço de uma consulta SQL. O que que esse pedaço faz? Ele vai fazer o seguinte: é um end, tá?
length, que é uma função que existe também no MySQL. Essa função, ela retorna o tamanho de uma string que é dada a ela. Então, se eu escrever HPY aqui dentro do parênteses, tirar esse database aqui, peraí. Se eu tirar esse database e colocar aqui entre aspas, HPY, essa função length, ela vai retornar 4, tá? O número 4 para mim. É assim que ela funciona. Tá? O que que eu estou passando como input para essa função length? Eu estou passando a função database, tá? A função database, ela vai retornar uma string, ok? A gente não sabe que string é essa, mas ela vai retornar uma string e essa string vai ser inserida dentro da função length, tá? E aí eu vou fazer uma comparação. Que comparação é essa? O tamanho da string retornada pela função database é igual a 7, tá? Aqui eu estou usando 7. Vamos usar 1 aqui, ó, para a gente começar. E aí eu vou executar isso. Tá? Deixa eu só fazer um encoding aqui. Eu preciso fazer um encoding. Assim acho que não funciona, né? Isso, pronto. Tá, então se eu executar com esse encode aqui, trocando os espaços por mais, o que que vai acontecer? Vocês vão ver aqui, ó, que não vai vir nenhuma informação de produto aqui. De fato, se eu pegar isso aqui, opa, se eu pegar isso aqui e jogar no navegador, aí dá um enter, ó, você vê que vem vazio, tá? Por que vem vazio? Porque esse lógico aqui, esse ilógico, ele retornou falso. Por que que ele retornou falso? Porque aqui deve ter uma sentença SQL da seguinte forma aqui, ó. Acompanha comigo aqui, ó. Select asterisco from products where prod, sei lá, ID, algum ID aí, seja igual a, e aí aqui a gente tem o nome de uma variável, tá? Que vai ser justamente esse númerozinho aqui, ó. Esse númerozinho 5, ele vai passar para cá, vamos supor 5. Então, isso aqui, a aplicação vai passar isso para o banco. O banco vai executar isso e vai retornar os resultados para a aplicação, tá? Só que esse parâmetro prod aqui, ele não está sendo sanitizado, não está havendo nenhum tipo de procedimento de segurança com os dados que estão sendo inseridos nele. Então, tudo que eu estou fazendo aqui é pegando esse pedacinho a mais aqui de SQL. E eu estou adicionando ele aqui, ó, tá? Então, eu estou fazendo a cláusula where, onde prod id é igual a 5 e o tamanho da string retornada pela função database é igual a 1. Então, para que esse end seja verdadeiro e toda a cláusula where seja verdadeira, eu preciso que isso aqui retorne verdadeiro e isso aqui retorne verdadeiro. Então, eu tenho, de fato, um prod ID igual a 5, mas o length de database não é 1, tá? O length de database não é 1. Se não é 1, então esse end todinho aqui, todo esse carinha aqui vai retornar falso. Se vai retornar falso, nada vai ser trazido como resultado dessa consulta aqui, ó. Por isso que a gente está vendo aqui que não vem nenhum tipo de resultado, porque a aplicação está esperando resultados, mas nada está vindo. Então, se a gente alterar aqui o número de 1 para 2, tá? Nesse carinha aqui, ó, tá? No length de database, eu estou fazendo aqui pelo browser. Se a gente botar 2, vai vir nada também. Se a gente botar 3, vou botar 4, eu já sei qual é mesmo, né? Então, vou botar 6, também nada. Vou botar 7, olha aí. Certo? Então, a gente viu que se a gente adicionar o 7 aqui, todos os resultados eles voltam. Por quê? Aqui no select eu botei 7, tá? Então eu estou fazendo uma comparação dizendo que o tamanho da string retornada pela função database é igual a 7. E isso retornou verdadeiro. O banco de dados retornou verdadeiro. Se ele retornou verdadeiro e existe também um prod ID que tem o valor 5, então isso daqui vai ser executado. Então, sabendo que isso aqui é executado, eu tenho os dois comportamentos da minha aplicação. Ou os produtos retornam, vêm os valores dos produtos, né, os detalhamentos do determinado produto, ou não vem, tá?
Então, eu posso botar aqui, ó, um maior que. Quer ver, ó? Se eu botar um E aqui, que é 1% 3E, que é o hexadecimal para maior que, se eu der um Enter, ele vai retornar vazio, né? Não vai vir nada. Por quê? O tamanho da string retornada por database não é maior do que 7, é igual a 7, tá? Então, se eu botar aqui, ó, é maior do que 5, vamos supor, ele vai retornar. Se eu botar é maior do que 1, ele vai retornar também verdadeiro. Se eu botar é maior do que 0, ele vai retornar verdadeiro também, ok? Se eu botar maior do que 10, ele não retorna, tá? Então, estou fazendo aqui uma comparação e eu consegui identificar os dois comportamentos distintos que a minha aplicação tem baseado na comparação lógica que eu peço para o banco fazer, tá? Então, se eu colocar aqui o número 7, né, e eu executar esse carinha, a gente vai vir aqui e vai ter, ó, o full t-shirt. Tá? Então, a gente tem os detalhes aqui do produto, realmente o produto veio. Tá? Então, esse é o Boolean Based Blind SQL Injection. Tá? Então, a gente não tem o dado, mas a gente sabe aqui que esse cara aqui é verdadeiro. Se esse cara é verdadeiro, significa que o tamanho da string retornada pela função database é 7. Isso significa que o nome do banco que a aplicação está usando tem 7 caracteres. Ok? E a gente vai ver isso aqui agora no código, tá? Vamos chamar aqui agora. A gente já viu, né, a execução aqui do database, tá? Vamos ver aqui agora o. Opa. Vamos ver agora o user, tá? Vamos ver o user agora. A gente vai executar aqui no modo dummy, ok? E a gente vai executar no modo bincert. A gente viu que levou aqui, ó, 2,8 segundos no modo dummy e 0,476 segundos no modo insert. Então, o user dessa máquina é root arroba localhost, tá? Mesmo resultado. Só que um foi infinitas vezes mais rápido do que o outro, ok? Vamos lá. Passando para o outro aqui agora. Vamos ver aqui agora. Opa. Versão, né? Qual é a versão desse servidor de banco de dados? Modo dummy e modo bincert. Meio segundo contra 1,7 segundos. A gente tem aqui, ó, 10.0.23 MariaDB, tá? É um MySQL, né? MariaDB MySQL, ok? Então, a gente está conseguindo extrair os dados usando essas duas formas aí de execução, tá? Agora, vamos começar a listar, tá, os databases, as tabelas e as colunas, tá? Porque a gente vai precisar preencher essas três variáveis aqui, ó, com o database que a gente quer extrair dados, a tabela que a gente quer desse database e as colunas que a gente quer dessa tabela, ok? Então, vamos lá e descomentar esse carinha aqui. Então, a gente vai estar pegando a quantidade de linhas da tabela esquemata, ok? Que está dentro de Information Schema. Quantas linhas existem nessa tabela? Beleza? Vamos lá então. Salvar. Vamos executar no modo dummy. E vamos executar no modo bincert. Você vê que é praticamente, ó, ao mesmo tempo, 254 e 236. Tá? Por quê? Um caracterzinho só, ok? Então, 4. O que é esse 4 aqui? É a quantidade de linhas, tá? Que existe na tabela esquemata. A tabela esquemata, como vocês bem lembram, ela guarda os nomes dos bancos de dados que existem dentro desse servidor. Então, a gente sabe que existem quatro bancos de dados nesse servidor. Para a gente extrair os nomes desses bancos de dados, o que que a gente vai fazer? A gente vai colocar aqui num rows igual a 4, ok? A gente vai comentar essa chamada de função e vai descomentar essa última aqui, ó, que vai ser a getRows, ok? Qual é a query que a gente vai passar para ela? Não vai ser esse count mais. A gente vai comentar o count, a gente vai vir aqui para baixo e a gente vai descomentar esse carinha aqui, ó. Select schema name from information schema.schemata, ok? Então eu quero tudo que tem na coluna schema name, que é justamente onde está armazenados os nomes dos bancos de dados, ok?
Vou salvar isso aqui e vou executar. Deixa eu ver aqui só um minutinho. Tá, exatamente isso. Deixa eu passar pro outro lado agora. Deixa eu limpar a tela. Vamos lá. Dando mode. E bem sorte. Ó, já acabou o bem sorte e o dumb mode ainda tá rodando. Ó, o modo bem sorte demorou 1,6 segundos, enquanto que o modo normal demorou 10 segundos. Tá? A gente tem quatro. Eita, poxa, eu esqueci um negócio aqui interessante. Olha, já sei o que eu esqueci. Só um minutinho que eu vou explicar a vocês. Get rules. Tava aqui. Só um segundinho, só que isso aqui é isso mesmo. Interessante. Eu tô com. Só deu um problema aqui de sobreposição de informações. Se vocês olharem aqui, o que que tá acontecendo? Ó. A primeira informação que foi coletada foi Information Schema. A segunda foi MySQL. A terceira foi Performance Schema. A quarta foi Seattle. Tá? Só que, como vocês lembram, todos esses caracteres aqui eles estão sendo armazenados numa lista. Aí, né? Eu preciso limpar essa lista quando eu for chamar a próxima, a execução da próxima linha, né? A coleta da próxima linha. Ok? Deixa eu dar uma olhada aqui, porque eu tinha feito isso justamente aqui, ó. Eu limpo isso justamente aqui. Tá prendendo só um segundinho, gente. Coisa rápida. Eu chamo esse cara aqui. Ok. Tá listo. Interessante. Não tá executando. Achei que eu tivesse resolvido esse problema, mas não resolvi. Para a gente não atrasar mais, eu vou deixar para resolver isso aqui daqui a pouco. Porque a princípio o que eu tinha feito era justamente adicionar. Alô, vocês estão aí ainda? Estão, né? Lá está indo, né? Beleza. Deixa eu dar uma olhada. Vale lembrar que a conexão com o banco é local, então é super rápido. Mas executar a dummy num cenário mais realista pode levar vários minutos até horas. É exatamente isso. Exatamente. É. Eu procurei fazer uma simulação aqui, onde cada requisição que eu faço para a aplicação, né, eu boto um sleep de meio segundo, né, para poder tentar fazer uma coisinha um pouco mais simular, né, uma conexão um pouquinho mais lenta, para dar um pouquinho um ar de realismo um pouco maior, né? Mas é justamente isso aí mesmo. Tá, então, eu achava que eu tinha resolvido essa pane justamente colocando, zerando a data novamente. É, mas aparentemente não é o caso. Aparentemente não é o caso. Mas tudo bem, eu vou deixar isso aqui para debugar com calma depois. E eu vou passar com vocês aí para a próxima parte. Tá? Agora que a gente tem os nomes dos bancos, tá? São esses quatro carinhas aqui, ó. Seattle. Performance Schema, MySQL, Information Schema. Então a gente vai trabalhar com esse Seattle aqui, ó, tá? Que é justamente o cara da aplicação, né? O banco utilizado pela aplicação. Então eu vou colocar o nome dele aqui, ok? Ele vai ser utilizado agora para as próximas consultas, tá? Então eu vou comentar essa linha novamente. Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou coletar a quantidade de tabelas que existem dentro desse banco de dados, usando justamente essa variável aqui, ó, database, tá? Eu vou executar esse carinha aqui, vou descomentar esse e vou comentar esse. Vamos salvar, passar aqui para o outro lado, vamos limpar essa tela, limpar essa tela, vamos executar aqui e aqui, tá? Então a gente viu, ó, três. É a quantidade de tabelas que existem dentro do banco Seattle, ok? Então, uma vez que a gente sabe disso, a gente consegue agora alterar num rows para três, ok? A gente vai trabalhar com isso agora. Vamos comentar
a linha que a gente acabou de usar. E agora a gente vai coletar os nomes das tabelas, que é usando essa query aqui, ó. Select table name, que é a coluna que existe dentro da tabela tables, tá? De information schema. E essa coluna, ela contém justamente os nomes das tabelas do banco de dados que a gente indicar aqui, ó, em table schema, tá? É o nome do database. O nome do database vai aqui. Então, ou seja, o que que vai acontecer? Selecione os nomes das tabelas cujo banco de dados se chame Seattle, tá? Justamente o que a gente vai fazer aqui agora. A gente vai comentar isso e descomentar isso. Vamos passar para o outro lado aqui. Vamos executar. Modo dumb. Modo bin sort. Ok? Então, 1,2 segundos no modo insert e 6 segundos no modo dummy, tá? Então, a gente tem três tabelas aqui, ó. TBL Blogs, TBL Members, TBL Products, ok? Os três retornaram a mesma coisa, só que um bem mais rápido do que o outro, tá? Vou voltar lá para outra tela agora. Agora, a gente já sabe que a tabela que a gente quer é a TBL Members. A gente quer pegar as informações dos usuários, ok? Vamos comentar essa linha aqui. E a gente vai coletar agora os nomes das colunas que existem na tabela TBL Members, usando esse carinha aqui. Então a gente vai usar na cláusula where columns.tableSchema igual ao nome do database, que é Seattle, e columns.tableName com o nome da tabela, que é TBL Members. E o que que a gente vai querer? Count. Ou seja, quantas são os registros na tabela colunas, tá? Que contenham o database Seattle e o table name TBL Members. A gente vai fazer isso agora. Vamos descomentar essa linha aqui e comentar essa. Vamos executar esse. Vamos executar esse. Tá? Então a gente tem aí o número 7. Ok? Número 7 significa que existem 7 colunas, ok? 7 colunas. Então a gente vai atualizar numRows para 7, tá? Vamos comentar novamente esse. E aí agora a gente vai pegar os nomes das colunas. Quais são os nomes das colunas? A gente vai descomentar esse cara aqui. A gente vai pegar, ó, column name, tá? Da tabela columns de information schema. Ah, e aí a gente vai fazer um filtro pelo nome do database e o nome da tabela. Beleza? Vamos comentar esse cara e descomentar esse cara aqui. Vamos lá. Dummy mode e insert mode. Alright. Acabou. 9 segundos para o dummy, 1,9 para o insert. Então a gente tem, ó, ID, username, password, session, name, blog e admin. Ok? São esses sete carinhas aí, tá? Vamos limpar até ele voltar para lá. Vamos botar aqui agora, ó. ID, username, password, session, blog, admin. 3, 6, esqueci o outro. Qual que é? ID, username, password, session name, né? Acho que é name. Isso, ID, username, password, session name. Exatamente isso. E name. Ok? Então a gente tem essas sete colunas aí. A gente já tem o nome do banco, o nome das tabelas, opa, perdão, o nome da tabela que a gente quer e o nome das colunas. Então agora a gente consegue efetivamente fazer uma consulta SQL que vá retornar para a gente a quantidade de registros que tem aqui dentro dessa tabela members e quais são esses registros, ok? Para isso a gente vai usar primeiro esse carinha aqui, tá? Para a gente ver quantas são as linhas que tem dentro dessa tabela, tá? Vamos lá.
Isso vai ser um pouquinho boring porque não são muitos. Vamos executar aqui, ó. Modo dummy e modo binsearch. Então, retornou 1. Então, a gente sabe que essa tabela só tem um registro, ok? Só tem um registro. Então, vamos voltar lá. Vamos comentar essa linha e vamos descomentar de baixo. Aí, aqui, a gente vai ter mais uma coisinha interessante aqui que a gente vai fazer. Tá? No SQL, existe uma função chamada concat. Essa função, ela concatena strings, tá? Então, se eu botar aqui, quer ver? Vou dar um exemplo aqui. Se eu botar aqui, ó, concat, 1, 2, 3, vírgula, ABC, isso vai ser igual a string 1, 2, 3, ABC. Beleza? O que que eu estou fazendo ali em cima é o seguinte, eu estou concatenando os nomes das colunas que estão contidos nessa lista aqui, ó. São várias strings, né? São 7 strings. Eu estou concatenando, estou juntando esses nomes, só que eu estou usando um separador, ok? E esse separador é o dois pontos, tá? Então, no final das contas, eu vou ter aqui um, ó, ID, username, vírgula, password. Isso aqui vai me retornar o seguinte, né? Nesse carinha aqui em cima, né? Isso aqui que eu estou fazendo aqui vai me retornar, ó, ID, dois pontos, username, dois pontos, password. Tá? Isso é não os nomes, né, das colunas, mas os valores mesmo que estão dentro das tabelas. Então, se eu tiver um ID 1, eu vou ter aqui 1, dois pontos, admin, dois pontos e a senha do admin. Tá? Então, é isso que eu estou fazendo aqui. Eu estou juntando, tá, com a função join do Python, tá, usando isso aqui como separador, ó. Eu estou usando vírgula, dois pontos e vírgula. Tá? Esses caracteres aqui, esse conjunto de cinco caracteres aqui, eu estou usando eles como separador, tá? Para eu conseguir retornar o que eu preciso retornar da forma, vamos dizer assim, colocar isso aqui numa sintaxe correta, né? No SQL. Eu vou fazer um teste aqui com vocês. Vai ser o seguinte, ó. Eu vou passar aqui pro Python. Vou executar essa lista aqui, a lista columns, tá? Então a gente tem columns, tá? São 7 itens, beleza? Então agora eu volto aqui no código e eu vou pegar esse cara aqui, ó. Esse join, tá? Vou pegar esse join aqui. Deixa eu não vou conseguir colar externo, será? Boa, tá. Então eu estou usando a função join, passando para ela a lista columns, que é essa que a gente acabou de botar ali em cima. E esse join, tá? Ele na verdade não é uma função, né? É um método de uma string, tá? Então uma string, que é esse cara aqui, esse cara aqui é uma string. Dentro dessa string tem uma vírgula, uma aspa, um dois pontos, uma aspa e uma vírgula. Tá? Olha como é que vai ficar isso no final das contas. Vai ficar assim. Então eu tenho uma stringzona, ó. Uma stringzona. Onde nessa string eu vou ter o seguinte, olha, eu vou ter o nome do campo ID, vírgula, aí um dois pontos entre aspas, o nome do campo username, um dois pontos entre aspas, o nome do campo password e aí por aí vai, tá? Por que que eu estou fazendo isso? Por quê? Porque a função concat, ela exige exatamente essa sintaxe, ok? Essa função concat aqui, ó. Todos os itens que precisam ser concatenados, eles precisam vir separados por vírgula, tá? E se eu colocar simplesmente ID, username, password, tá? O resultado vai vir assim, ó. ID, username, password, tudo como uma coisa só, tá? E isso aqui o SQL não vai entender, porque não existe um nome de coluna que tenha esse nome aqui, ó, tudo junto. Tá? Então, o que eu fiz foi juntar, colocando esses separadores aqui bonitinhos, tá? Para poder juntar todos os registros de uma determinada linha em uma string única, separados por dois pontos. Tá? É basicamente isso aqui que eu fiz. Então, vamos salvar isso aqui, vamos executar para ver como é que fica. É só isso mesmo que eu preciso, né?
Isso. Vamos lá agora. Dumb mode executa. E o insert mode executa. Olha, tem 77 caracteres. Tem 77 caracteres, ok? Ah, tá. É, eu já sei por que que veio dessa forma. Tá, olha aqui o que que aconteceu. Eu esqueci de alterar um numerals para um, né? A gente viu que só tinha um registro. E agora eu preciso, vou executar de novo aqui. Tá. E aqui o binsert mode. Então, ó, existem 77 caracteres. Cada thread estão sendo levantadas 77 threads, tá? Cada uma responsável por um caractere. E o dado no final é esse aqui, ó. Então, você vê que tem o ID dos pontos admin@seattlesound.net, dois pontos assassin1, que é o password, dois pontos o no, name, né, que é esse hash aqui. O name é admin, se eu não me engano. Esse cara aqui, deixa eu ver o que é. É o session, né? É um hashzinho que indica uma sessão. E tem esses outros dois carinhas aqui, um e um, que são blog e admin, né? Blog e admin. Significa que esse usuário ele é administrador, se admin está um. Tá? Então, vocês veem aqui, ó, a operação demorou 2,6 segundos para 77 caracteres usando busca binária. E demorou 2 segundos, ou seja, 6 vezes mais, né? Quase 6 vezes mais, para usando o modo de busca binária, tá? Para 77 caracteres também, ok? Isso aqui demorou 12 segundos usando uma conexão local, né? Boa, e usando thread, ok? Então, se você não puder usar thread, porque você tem muitas, você vai ter muitas requisições, muito mais requisições, se tiver aqui caractere a caractere, vai ser muito, muito, muito mais demorado, principalmente se você tiver pela internet ou via VPN, alguma coisa assim, tá? Então a ideia é que se você conseguir implementar busca binária, você vai precisar fazer menos requisições e você vai ter um resultado muito mais rápido, tá? Mesmo se você não usar thread, ok? A ideia é basicamente essa daí, tá? Vamos voltar aqui no código e, cara, eu acho que é isso aí. O código aqui ele acaba, a execução acaba aqui justamente coletando esses dados, tá? Deixa eu voltar aqui pro slide. Pessoal, é isso. A parte do webinar, né? Webinar na parte prática, né? A parte prática aqui é isso. E eu agora tenho só a parte final aqui mostrando um pouquinho do curso, mais uns 5 minutinhos no máximo. Tá? Lá, você quer falar alguma coisa aí ou posso dar seguimento até terminar? Não, pode prosseguir. Pode Pode prosseguir. prosseguir, né? Então vou fechar aqui rapidinho. Ah, então, gente, aqui, falando um pouquinho do curso só, tá? Essa ementa aí o Laios tem, tá? Vocês podem pedir ele se vocês quiserem, mas ele é um curso aí voltado para profissionais da área de segurança, área de TI, ou aquele cara que quer aprender ou aperfeiçoar, né, as habilidades em Python, principalmente se for voltado para teste de invasão, ok? E ele dá uma base boa, né, para você construir as suas próprias ferramentas, tá? É uma base bem, bem, bem bacana, ok? Ele tem aí um aspecto bem, bem prático, tá? Ele é cheio de desafios, okay? Que ao longo do curso aí vocês vão ser desafiados aí, vão ser exigidos, né, para conseguir desenvolver e resolver esses desafios baseados nos aprendizados que vocês forem obtendo, tá? E além de solidificar uns fundamentos também, tá? Uma coisa interessante que esse curso ele vai oferecer é uma competição ali interativa, né, chamada PyLab, tá? Então vai estar rodando um servidor que vai ser um banco de questões ali dinâmico, tá? Interativo. A ideia é apresentar para vocês aproximadamente ali 100 desafios, tá? Com dificuldade gradativa. Eles vão servir como prática, né? Durante o curso inteiro, desde o primeiro dia até o último, esse lab ele vai estar disponível, mesmo no modo online, né? Quando for um dia que não tiver a parte teórica e tal, o lab ele vai estar disponível também via internet, vocês vão poder acessar, tá? Para ir praticando todo o conhecimento que foi visto até ali, né? E quem quiser se desafiar mais um pouquinho ainda, resolver os desafios
que ainda não foram abordados em aula, né? Também pode, né? É sempre bom aguçar a curiosidade ali, né? Então a gente vai ter o Lab em si, ele vai rodar em cima de uma API, né? Feita em Python também, ok? Ele vai alimentar um banco de desafios, tá? Esse banco de desafios ele é interessante porque os dados que vocês vão precisar trabalhar, bem como as respostas que vocês vão precisar enviar para o servidor, são dinâmicos, tá? Então, de 5 em 5 segundos, ou de 10 em 10, se não me engano, eu botei de 10 em 10. De 10 em 10 segundos, esses dados eles mudam, tá? Eles mudam de 10 em 10 segundos. Então, isso vai forçar e exigir que vocês programem a resolução dos exercícios. Ao invés de mostrar o dado na tela, você fazer ali meio que na mão, demorar 30 minutos, segundos, 1 minuto, 2 minutos e enviar a resposta. Isso não vai adiantar, vocês precisam programar o processamento do dado que é obtido pelo servidor, né, da competição, e processar até chegar a resposta e enviar essa resposta tudo automatizado usando Python, ok? Justamente para forçar vocês a fazer ali na programação mesmo, interagindo com o servidor. É bem interessante essa abordagem aí, ok? Então, a gente vai ter um módulozinho que foi feito especialmente para o aluno, tá? Vai ser justamente esse módulo que ele vai usar para interagir com o servidor do laboratório, né? Com o servidor da competição, tá? Então, ele vai se registrar no servidor, ele vai receber uma chave de API. Essa chave de API ela precisa ficar guardada com ele para caso ele precise desligar o computador e ir embora para casa, logar em outra máquina, ele usa essa chave de API para poder conseguir logar na mesma conta dele e conseguir continuar o progresso dele, né? Então, nesse servidor, você vai poder fazer coisas como pegar todas as perguntas, né, em lista, na ordem de 1 a 100, ele pegar uma pergunta específica, tá? E aí, cada pergunta, cada desafio vem acompanhado de um dado. Tá? É um dado que você vai precisar utilizar para gerar a resposta, para processar e gerar a resposta que vai ser enviada como resposta para essa pergunta. Tá? Então, suponhamos que eu quero responder a pergunta de número 1, então eu tenho o dado referente à pergunta 1. Tá? Então, eu vou precisar pegar esse dado tudo de forma automatizada, processar ele e enviar ele como uma resposta para o servidor para poder pontuar. Ok? Tudo isso vai ser possível de ser feito aqui interativamente com esse módulozinho que foi criado, tá? E a gente tem aqui um scoreboard de exemplo, né, que eu fiz. Então são quatro jogadores aqui. Esse carinha aqui está em primeiro lugar, ele está com 24 pontos, né? Ele resolveu 24 questões. O segundo está com 9, o terceiro está com 8 e o quarto está com 1 ponto. Então vocês veem aí que tem um scoreboardzinho, vocês podem consultar a qualquer momento, tá? E além de outras funcionalidades também, e aí passando agora aqui rapidamente pela ementa do curso, a gente vai fazer uma breve introdução à linguagem, diferenças entre a versão 2 e a versão 3 do Python, características principais do Python, a gente vai falar um pouquinho de tipos de dados, controle de fluxo, vamos falar dos principais módulos que vão ser utilizados no curso, a gente vai fazer algumas ferramentas com relação à transferência de zona, resolução de nomes, criação de word lists a partir de website, né, fazer um web scraping básico aqui, né, usando Python. A gente vai aprender um pouquinho de expressão regular, né, e usar isso especificamente para atividade de segurança e informação. A gente pode fazer um log parser, né, para extrair informações específicas, né, de arquivos de log, tipo, ah, eu quero extrair todos as strings que dão em match com hash MD5, com hash SHA-1, com endereços de e-mail, com datas, né. Ou seja, tem uma infinidade de tipos de dados diferentes, tipos de informações diferentes que a gente pode extrair de logs. E essa ferramentazinha que a gente vai aprender aqui, ela deixa você extrair vários tipos de dados diferentes ao mesmo tempo de vários arquivos diferentes. E é bem interessante ali para um uso no campo ali de forma rápida, né? É bem bacana. E também gera uma estatística básica, né? De se tiver repetição de algum dado, diz quantas vezes esse dado apareceu, a porcentagem de vezes, enfim, várias coisas. Tá? A gente vai trabalhar um pouquinho também de conceito cliente-servidor, shell reverso, shell bind, né? A gente vai fazer um shell reverso com HTTP e HTTPS, vamos fazer captura
de pacotes com escape, filtração de dados via SNP com escape também. Vamos fazer um scanner de portas básico, né? Usando o módulo socket e o módulo NMAP, tá? A gente vai trabalhar também um pouquinho com força bruta online, fazendo força bruta de subdomínios e força bruta de diretórios e arquivos. E a gente vai trabalhar em força bruta offline, fazendo um gerador de word listzinho do estilo Crunch. Quem conhece aí a ferramenta Crunch, que é bem famosa no Kali, né? É bem interessante você dar um conjunto de caracteres e ele gera todas as combinações possíveis desses caracteres do tamanho que a gente quer, ok? E por fim aí a gente faz um botzinho usando o Telegram e esse botzinho ele vai ter a possibilidade de a gente conseguir executar algumas coisas na máquina onde ele tiver instalado, né? Tirar print screen, ativar ou desativar um keylogger, executar comandos, né? Tudo isso a gente vai conseguir fazer através de um chat do Telegram, tá? Usando também o PyInstaller para poder gerar um executável para rodar no Windows, né? E se houver tempo, né? E isso aí é uma coisa que a gente vai discutir lá, o pessoal da GoHacking aí, né? Existe uma possibilidade meio que um projeto final, né? Que eu não vou falar ainda, para não dar uma expectativa grande. Lá, sei lá se eu posso falar aí na parte ou não, da sugestão que eu dei do projeto do C2. Pode, pode, pode. Olha, né, Exato. então assim, eu tenho um projetinho de um comando e controle feito em Python, tá? Usando um módulozinho de API, bem interessante que tem no Python. E a ideia é que se der tempo nesse curso online, né, como ele vai ser provavelmente dividido em várias partes, né, vários dias, né, a ideia é que se der tempo a gente consiga fazer meio que um projeto final para a gente conseguir elaborar um comando e controle usando Python, tá? Usando justamente um módulo que existe muito interessante para criar APIs e a gente vai conseguir criar um servidorzinho de C2 para executar comandos, fazer bots, né, e executar esses comandos aí em vários bots ao mesmo tempo, né? Toda essa estrutura de C2, né? O pessoal aí talvez já esteja bem familiarizado, outros, se não tiver, vai ser feito uma breve introdução a respeito, tá? Então, basicamente é isso, pessoal. No slide aqui também eu tenho alguns pré-requisitos, né? Conhecimento em rede de computadores, conhecimento básico em programação, apesar de não ser necessário ser programador de fato, tá? Conhecimentos fundamentais apenas de algoritmos e programação e conhecimentos básicos de sistemas operacionais Linux e Windows. Material necessário que a gente vai usar, um notebook aí com capacidade para executar uma máquina virtual, tá? Recomendado aí 8 GB de RAM, 40 GB de disco de armazenamento de disco. Sistema operacional Windows, Linux ou Mac, não faz muita diferença, contanto que consiga executar a máquina virtual, consiga ter aí o Python 3.7 ou superior, tá? E um editor de código aí de sua preferência, tá? Tem vários aí, o editor não é requisito não, aí cada um usa o que achar melhor, mais conveniente, tá? E aí, material recebido, né? Apostila com todo o conteúdo teórico do curso, os códigos produzidos também, e as máquinas virtuais, que são duas, né, que vão ser utilizadas. A Linux, ela vai estar já pronta, pronta já, toda preparada para interação com o laboratório, com o PyLab. Vai ter também editores de código lá para o pessoal, se quiser fazer o curso inteiro dentro dessa VM Linux, você vai poder fazer. Já está preparadinho, ok? E por fim, aí eu deixo algumas referências, né, que eu utilizei para fazer essa apresentação para vocês. E vocês vão receber esses slides aí, então não precisa nem anotar esse site não, tá? Os slides vão ter, vão passar o live aí, disponibilizar para vocês. E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Sei que foi um pouquinho além, né, do tempo, né? Deu umas 2 horas aí, eu acho, né, mas espero que eu tenha conseguido passar para vocês aí com bastante clareza, ou pelo menos o máximo possível, né? Vocês tenham compreendido aí o que eu consegui aprender recentemente. Beleza? Beleza? Pô, Luiz, obrigado. Muito boa apresentação, né? Bem detalhado. A gente costuma detalhar bem, né, esses aspectos aí durante as aulas também. Foi importante ali, a gente navegou durante 2 horas, um pouquinho ali, navegou durante alguns assuntos que são importantes, né, desde a parte mais básica até alguns conceitos mais avançados.
E mostrou, né, bem claro, né, essa a diferença de você fazer essa busca, né, binária, a busca tradicional, realmente faz diferença animal, né, mesmo que você esteja, principalmente quando você está trabalhando num ambiente que é mais remoto, ambiente real, né, é aí que exatamente esse tipo de busca faz a diferença, né. Ah, pessoal, até pelo avançado da hora, né, agradeço todo mundo a presença e a paciência de ter ficado com a gente até agora. O webinar, ele está sendo gravado, a ideia é que a gente disponibilize, né, para ficar aí com vocês, e também vamos disponibilizar o PDF. A princípio, acho que a gente pega por e-mail, a gente deve distribuir para quem se registrou, a gente deve enviar para todo mundo. Da mesma forma como a gente vai enviar ali o link para gravação. A gravação, normalmente a gente faz de duas maneiras, que é disponibilizar um link direto para o Zoom, que é aberto, e outro a gente deve colocar também no YouTube, que é até mais fácil de assistir. A questão do treinamento, né, esse treinamento ele vai ser online, né, a princípio live, né, então como se fosse um treinamento ao vivo, e dividido em vários dias, né, porque são vários assuntos que o Ulisses aborda. Primeiro ele começa com a fundamentação, com os conceitos mais básicos, né, para quem já conhece, acaba relembrando, fortalecendo alguns conceitos. Para quem não tem a prática de trabalhar, seja com programação ou seja com Python, é um curso que também pode ser feito para pessoas que não têm, que não são programadores no dia a dia ou que queiram entender melhor a linguagem Python. Ele é feito para os dois tipos, né, de alunos. E ainda mais com esse laboratório que o PyLab, né, um trabalho fantástico aí do Ulisses que ajuda bastante no desenvolvimento do aluno. Se o aluno estiver ali querendo adiantar, ele vai lá no PyLab e começa a trabalhar. Sim, exatamente. Quem está aprendendo aí nos conceitos, né, fica mais ligado na aula. Quem já conhece já pode trabalhar durante o laboratório. Então, de forma que fique mais dinâmico e quem já conhece, né, não precisa perder muito tempo, digamos, no começo, né? E à medida que o curso vai avançando, ficando cada vez mais complexo, né? Os conceitos vão sendo combinados para no final a gente ter ali trabalhos práticos bem interessantes. Né? Questão de data, a gente vai avisar oportunamente. Né? Quando eu falo oportunamente, aí com antecedência, o pessoal se preparar. A gente tem ali uma série de treinamentos que vão ser online, né? Já aconteceu o Engenharia Reversa, está acontecendo agora o Deep Pentest, tem o de Ulisses, né? Tem outros que a gente está planejando, né, fazer aí em breve online. E a ideia é de distribuir, espalhar ao longo de vários dias, né? Normalmente à noite, né? Sei lá, de 8 às 11, né? Isso ao longo de vários dias, como é um assunto que exige aí bastante tempo de você, né, trabalhar, né, código, né, para não ficar algo que seja muito cansativo, a gente acaba distribuindo aí ao longo de vários dias para facilitar. Pessoal, a ideia foi a gente apresentar aí um assunto específico, né? Demorou um pouquinho, mas foi importante porque foi bem detalhado. E mais uma vez, muito obrigado aí pela presença de todo mundo até esse horário. Então, são todos parabéns aí quem conseguiu ficar até agora. Né? A gente sabe que não é fácil, né? Ainda mais não, né, a gente trabalhando, enfim, com a família em casa. Mas muito obrigado aí pela participação, pelo apoio. E pode contar com a gente, que a gente vai estar sempre aí tentando trazer algum assunto que seja de interesse da comunidade, é um assunto que, né, que possa contribuir com o nosso trabalho. Quem trabalha com TI, quem trabalha com segurança, quem trabalha com suporte, parte de defesa, parte de ataque, enfim, né, para todo mundo, né? Mais uma vez, muito obrigado e, né, por aqui se encerra. Alguma coisa aí, Ulisses? Não, só isso mesmo. Obrigado, pessoal. Valeu aí pela paciência, pela oportunidade. Boa. Espero que eu tenha conseguido passar um pouquinho de conhecimento para vocês aí. Valeu, até a Legal. próxima. Outras lives a Binet vai, né, oportunamente avisar para todo mundo. E, pessoal, boa noite, muito obrigado e bom descanso. Fique com Deus aí e bom final de semana também. Até mais.